Beleza, agora sim, agora sim, vamos iniciar aqui nesta segunda-feira mais uma edição do RB Footcast ao vivo. Nesta segunda-feira, como eu falei anteriormente, foi só um ensaio novamente, né, meu amigo Pontório? Foi só para assaltar um pouco a musculatura. Né? Estamos iniciando a edição RB Footcast nesta segunda-feira. É, como você sabe, toda quarta-feira nós estamos por aqui, mas excepcionalmente nessa quarta-feira, essa semana aí que a gente tem como o podcast trata sobre o futebol maranhense, né, e essas quarta-feiras geralmente estão sendo dedicadas aí ao nosso campeonato maranhense que começou é, que já começou com umas duas semanas mais ou menos geralmente nas quartas-feiras nós temos os jogos então não, a gente não tem como acompanhar fazer o RB podcast então estamos fazendo aí excepcionalmente nesta segunda-feira antes da gente continuar é, queria deixar o um recado para você se inscrever no canal que é dessa forma que você incentiva o nosso trabalho para a gente continuar trazendo e pensando conteúdos aqui no canal Rodrigo Barbosa Beleza? Dito isso, sem mais delongas, quero agradecer hoje né, a presença aqui do presidente. Da Federação Maranhense de Futebol. Antônio Américo, que hoje está, será o nosso entrevistado, não, nosso nosso convidado hoje para bater um papo hoje, principalmente sobre, claro, futebol maranhense, campeonato maranhense, é, também tudo as, as, as ações que a Federação Maranhense tem, de, de Futebol tem desenvolvido também em relação ao nosso futebol. Presidente Antônio Américo, obrigado aí pela presença hoje aqui para estar conversando com a gente. Boa noite, Rodrigo, boa noite aos seus ouvintes, aos torcedores maranhenses que acompanham. Este podcast beleza, presidente. É footcast, né? Footcast, <laughs> footcast, é isso aí, presidente. É, presidente, a gente vai começar o, o papo hoje. Eu vou começar com, com as boas notícias, né? Que a gente tem tido é, em relação ao nosso futebol também. É, começar na última semana, eu acho que foi a última semana, né? A convite da Federação Maranhense de Futebol. Nós, jornalistas, jornalistas esportivos, estivemos é, visitando né, o centro de treinamento de excelência do futebol, para o, do, do futebol maranhense, né, que vai ser entregue para o futebol maranhense. Né? É, um, ainda como legado da Copa de 2018 né, que aconteceu aqui, né, então o legado da FCBF, FIFA, todo um projeto que envolve essas entidades né, que vai ser entregue ao futebol maranhense. Queria que o senhor começasse falando um pouquinho sobre esse projeto, em que ele consiste. É, para esclarecer, muita gente me perguntou depois que eu fiz, eu fiz um vídeo para o canal tal, e tudo mais, muita gente perguntou: Não, os, os times daqui vão poder treinar lá, então eu queria que vocês começassem esclarecendo para a gente sobre essa boa notícia que vamos ter aí pro futebol maranhense. É, na realidade, a pretensão da FIFA, quando doou 100 milhões de dólares para a CBF construir 15 centros de treinamento Sim. É, no Brasil. Em 15 estados brasileiros, exatamente aqueles estados onde não houve jogos da Copa do Mundo. Sim. Ah, então é só no, onde não houve os só jogos. Só onde não houve hum. é, jogos da Copa do Mundo. Sim. Esse centro de treinamento é para atender as categorias de base. Sim. É, não haverá, obviamente, treino de nenhuma equipe profissional. Hum. Nós não podemos utilizar aquele espaço para treinamento, até porque ficaria um tanto quanto desgastante... Para o gramado, porque, muito embora seja um gramado é, é, híbrido, ele é, é sintético, mas também uma parte dele é natural. Sim. Vai requerer um, um tratamento de, de, de molhar, de aparar a grama, de pintar. embora Sim. Ele tem uma durabilidade de 25 anos, mas ali a gente pretende fazer uma. Uh, algumas programações para as categorias de base. Uh, a pretensão da, da, da FIFA e CBF é atender a 700 crianças por ano naquele espaço, que é dotada de toda a infraestrutura. Né? Ele, ele é uma, um, um centro de excelência de primeiro mundo. Tem é, as salas de musculação, vai ter vestiário, vai ter os banheiros, vai ter duas lanchonetes. Vai ter sauna, vai ter uma série de, de, de atendimento para as pessoas, como inclusive assistente social, psicólogo. A CBF está estudando ainda como é que vai se fazer para contratar esse pessoal, se vai Sim. fazer com parceria com o governo, com o município, ainda não se sabe. É, mas é principalmente para atender. Pra... No caso, ainda não sabe as parcerias para tipo, selecionar as crianças, os projetos que vão fazer parte do caso, é isso? o pessoal que vai trabalhar. Ah, o pessoal piscola, que vai trabalhar. Escola, assistente né? social. Sim, sim, sim. É, os profissionais, Os profissionais né? que vão atuar. Que vão, no... vão atuar. Ah, sim. É, a CBF ainda vai decidir como, como fazer. Sim. Mas, é, principalmente, é isso. Agora, a gente talvez faça alguma competição das categorias de base. Sim. E, eventualmente, poderia-se fazer um jogo profissional, mas sem torcida, né? Porque ninguém não tem capacidade muito embora nós temos lá uma pequena arquibancada para 480 pessoas, salvo engano. Uhum. Mas eu não, não vejo com bons olhos abrir para público porque não, não tem uma infraestrutura ali. Sim. É para mais para famílias assistirem seus filhos que vão para ali para algum algum evento das categorias de base. Sim. Mas é, a gente sabe que no Maranhão a gente tem uma uma infraestrutura de estádio. Um dos estados que são todos do poder público. né? Uhum. Aqui em São Luís nós temos o Castelão, que é do governo do estado, Miozinho Santos, que é da prefeitura, tem São José de Ribamar, que está fechado Sim. há mais de cinco tem anos. Nenhuma perspectiva? Nenhuma perspectiva, a gente não vê nenhuma perspectiva. Uhum. Talvez aí com o no governo Brandão possa que uhum. a prefeitura de São José de Ribamar faça um, um convênio, né? quem sabe para... Para melhorar aquele estádio, abrir para o São José de Ribamar mandar sim. seus jogos lá. Mas essas dificuldades sim. a gente tem, vai continuar tendo. Infelizmente é assim. Você vê que o Campeonato Maranhense agora, Chapadinha está indo para Tuntum fazer os jogos os dele jogos. lá, inventou uma parceria que não existe. Hum, ele, sim. ele simplesmente manda o de campo dele lá, mas não existe parceria. A federação não reconhece. Parceria entre Chapadinha e Tuntum. Não, não reconhece. Reconhece o campo de Tutum hum. como o campo de mando Tum de campo Tum. para o Chapadinha. Hum. Apenas isso. É, é, já se, vocês sabem que aconteceu no último jogo que o Chapadinha apareceu com dois distintivos na camisa, sim, sim. um do Chapadinha e outro de Tutum. é uma equipe que está rebaixada para a Série B do Campeonato sim. Maranhense deste ano. Disputar a Série B e ela não pode participar de campeonatos da Série A. No dia do jogo, o nosso diretor Rangina, que estava presente lá, Sim. já falou com o presidente do Chapadinha, disse para ele da, do erro que foi colocar isso, e no dia seguinte nós fizemos uma notificação para o Chapadinha mandar excluir. Infelizmente, essas pessoas pensam que podem tudo, podem fazer da forma como querem e fazem bagunça. Yes. A gente vai tentando corrigir esses erros uh, paulatinamente. Aí no caso, o senhor diz não reconhece em, em qual aspecto, porque no, digamos o CNPJ, vamos dizer assim, que está disputando o campeonato maranhense é do Chapadinho. É do né? Chapadinha. Mas toda a infraestrutura, é, é, é camisa tal, mando de campo está sendo do Tuntun, né? Então, em qual a, a, a perspectiva não, que o senhor diz assim? A camisa é, é a do camisa Chapadinha. Chapadinha. Mas certo, mas a, a gente é só o escudo também, né? Que a gente. Vê é a só o escudo que eles tinham, não pode, ele deu, não hum, pode. Agora, se, se o Tuntum resolveu ceder CD jogadores, ah. a gente não pode. Claro, porque ele poderia estar tá mandando lá em Chapadinha e ter esse benefício sim, sim. desses jogadores e da, da comissão técnica. Né? E para eles foi facilitado. Mas ele não pode utilizar em nenhuma publicação sim. chapadinha barra Sim. Nós vamos, vamos é, é, multar o Chapadinha vai se, ele insistir. Ah, se multado, ele insistir, vai ser multado. Se caso, ele insistir né? em fazer esse tipo de, de parceria que não pode. Até mesmo porque foi até um detalhe que eu chamei a atenção nas redes sociais que. O jogo, até então, o primeiro jogo do Tuntum e Pinheiro, estava todo ele sendo vendido praticamente como se o Tuntum fosse jogar né a, a, o flyer do jogo né para ch chamar o torcedor se via o, o distintivo do Tuntum e só em cima é, via é, o chapadinha né? o que vai acontecer se eles não recuarem uhum. é nós tirarmos o mando de campo de lá certo. ele vai ter que procurar outro local uhum. ou então ele sai da competição foi em 10 mil também né que caso foi eles 10 mil né, se, se eles continuassem, se eles continuasse, né? nós vamos multar em 10 mil hum, certo então presidente aí só para a gente fechar a questão do, do centro de excelência de treinamento de excelência é, vão ser, como é que vão, vai ser a escolha desses projetos que devem participar, dessas crianças que é, devem fazer A gente participar? ainda não tem ainda um planejamento nesse sentido. A gente está esperando que a CBF defina, porque mas a, a, a nossa pretensão é utilizar as escolinhas que, que já existem na ilha de São Luís, na grande ilha de São Luís, São José de Ribamar, Passo do Lumiar e, e São Luís e Raposa. Né? Sim. E utilizar essas escolinhas, porque elas já têm um certo... Know-how, já tem a sua infraestrutura, já tem os seus atletas e a gente fazer utilizando eles. Sim. Então é, já tem é mais ou menos nessa, perspectiva, nessa né? perspectiva. O planejamento ainda vai ser traçado, não vai caso, ser, né? traçado. ser quem, Exatamente. Vai, quem vai fazer parte do projeto, enfim. É. É, Para não né, presidente? É, a, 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 deveria ter sido em dezembro, mas uhum. houve um atraso aí por uma série de complicações. A FIFA é muito exigente. Sim. Quem está à frente da construção disso aí é um escritório da FIFA que está, que, que é um escritório no Rio de Janeiro. Secundado pela CBF. Então, Sim. houve ali, tinha um cemitério antigamente, teve que naquela se contratar naquela é... área, teve Nossa. que se contratar aí um profissional para examinar, para ver se ainda tinha restos mortais para poder se guardar ah, um tempo atrás. E aí atrasou um pouco, mas a promessa é que em março. Deve ser até o final de março a entrega dessa companhia. E aí, para esclarecer também, a gestão, a administração vai ser como? Vai ser em parceria com a, FM, a FMF que vai gerir? É, a CBF, a CBF em parceria vai... com a FMF. É. Né? Eu, eu vou esperar ainda o que, que vai definir o presidente da CBF nesse Sim. sentido. Sim, certo. A princípio, ele falou, o presidente da CBF, todos os presidentes, não foi esse agora, um anterior, que a CBF não iria custear. E eu disse para ele o seguinte: se a CBF não custear o centro de treinamento, eu pego as chaves e levo lá na CBF e entrego para o presidente. Porque nós não temos. Só de, só de vigilância, que uhum. tem que ser 24 Sim. horas, é aproximadamente 100 mil por mês. Nossa Senhora! Porque são quatro vigilantes em turno de revezamento. A gente não tem condições de Sim. fazer. Aí tem todos os profissionais, energia, IPTU, Sim. água. A água não vai ser. É, é, lá tem um poço artesiano, é. mas vai se pagar, deve se pagar. Esgoto que deve ter alguma coisa. Fora a sentido. manutenção do espaço também, né, professor? Fora a manutenção do espaço. No dia que a gente foi visitar, limpeza. a gente foi visitar a questão do gramado também, vai ter Exatamente. uma manutenção pesada tem já que tem. que ele é... ter essa. É. Nós temos lá um, um, uma cisterna para 100 mil litros né, de água que vai irrigar. A, a cada cinco horas o sistema de, de irrigação ele aciona automaticamente, é todo Sim. É, eletrônico, computadorizado. Mas vai ter que ter a manutenção de qualquer Sim. maneira. Tem que ter gente lá vigiando diuturnamente, inclusive para aparar a grama Sim. quando Sim. necessário. É, então, só de vigilância, para a ter uma ideia. mil, imagina você criar a manutenção de um. Isso aí vai ser de uma mais uma de, de 200 cabeça. mil reais é, de, manutenção. Pra, de manutenção. A CBF ah. manda para a Federação todo mês 100 mil reais. Sim. Que se não mandar, não tem como pagar é. suas contas. Sim. Não tem. Ela disse isso disse várias vezes, em vários locais, inclusive na CBF. Sim. Infelizmente, nós estamos no, no estado mais pobre da, da federação. É o estado mais pobre do Nordeste, é Sim. o Maranhão. Mas uma, o futebol maranhão está em quinto lugar no Nordeste. Hum. É o quinto, é a quinta federação do Nordeste. Nós estamos bem pelo menos no futebol é, é, Presidente, já que o senhor tocou nesse assunto, são dois, dois aspectos, mas a questão do financeiro, a gente vai já tocar nesse assunto mas o senhor falou dessa questão que o futebol maranhense hoje está em quinto no ranking né? e a gente, é notório que o senhor tem uma é, influência Grande nessa parte das federações norte e nordeste, isso aí não é. é tanto é que, só para a gente ter uma ideia, né, para o torcedor que está nos acompanhando termos uma ideia, é, no campeonato maranhense de 2020, mais ou menos, acho que foi 2020, né? O, o antigo presidente veio até aqui é, na, na final, né? Então, e, e isso mostra uma certa influência que o senhor também tem. Também tem a, a questão da vice-presidência, que é do Fernando Sardei. Né, é, e também corre muito dos bastidores. Se o senhor almeja algo também maior também para, sei lá, o CBF, presidente, quem sabe da CBF, o senhor também não, não. tem essas pretensões, já que essa influência. E a, e a influência também fica, é, é, fica bem notória, já que nas questões das vagas que o Maranhão ganhou mais né, em competições nacionais, então tudo isso mostra uma influência que o senhor tem já grande na, na região norte-nordeste na questão de federações. É, a gente chegou devagar e, ao longo do tempo, defendendo posições que são. As corretas, a gente angariou dos colegas do Nordeste um certo respeito. Eu também os respeito, como eles hoje respeitam o Maranhão. Hum. É, sempre sou chamado para debater, eles não tomam decisão sem antes conversar com a gente antigamente nós não éramos ouvidos em nada hum. porque até não fazíamos parte da região nordeste Sim, nós fazíamos norte, parte né? da região norte tanto é que o, o, os times daqui disputavam a Copa Norte né Copa, Antiga, Copa, norte, Copa norte que hoje Verde Copa Verde não aceitei insistiram para que nós continuássemos eu disse que o Maranhão não participaria mais da Copa Verde Sim. e foi aquela luta lá que tivemos de três quatro anos e conseguimos colocar no cenário Nordestinho no Sim. futebol, o que foi muito bom. Sim. A Copa do Nordeste veio melhorar, como um todo, é, os clubes do Nordeste. É, e ela tem é um essa crescer, todos. né? Cada ano ela cresce né? mais, É, né, cada mais. ano cresce é mais. Então é vai pagar muito mais do que já pagava. É, no, é, não sei no se no você sabe, mas o Flamengo já encaminhou uma correspondência para a Liga do Nordeste pedindo para participar é, da Copa do sabia, Nordeste, como sabia. convidado. É, o sabia. Goiás... Mandou hum. também pedir para participar Sim. e algumas outras equipes, né? Mas Sim. não cabe, porque é uma, uma Copa regional. É, Eu até sugeri que fizéssemos o convite para o campeão brasileiro do ano anterior e o campeão da Copa do Brasil participando. Da sim. Copa do Nordeste do ano seguinte. Mas não passou, não aceitaram, isso é uma coisa que vai se ainda pensar para o futuro. Não sei, é, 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 alguns estados, como o Rio de Janeiro, não, não gostaram da ideia, porque vai atrapalhar os campeonatos sim, estaduais sim, deles, sim, sim. Tem, tem suas razões. É, eu... Mas é, é, a gente, obviamente, que está que nesse processo para tentar melhorar o futebol do Maranhão, essa é, é a nossa pretensão. Eu não, não, não vislumbro, não tenho o sonho, de, a, a pretensão de achar que possa ser, via ser o presidente da CBF Isso aí, se acontecer, hum. será o destino que vai me colocar. Mas não tenho trabalhado nesse sentido, hum. buscando ser candidato a presidente. Até porque apoiamos o presidente Aguinaldo, primeiro presidente do Nordeste. Eu fui a primeira federação que apoiou a candidatura dele. Sim. Atrás... Mas do Maranhão vieram os outras, Eu agi muito nos bastidores. O presidente Naldo me é agradecido muito por essa situação, desse apoio que nós, que nós demos. E nosso candidato de reeleição, o meu candidato, o candidato do Maranhão, por estiver na federação. Será o Ednaldo, Ednaldo na reeleição. Né? Hum. Será o presidente Ednaldo. Isso, sim, nós iremos apoiar na próxima eleição, se ele for para a reeleição, que eu acho que vai. Sim. É mais nessa perspectiva, né? A questão, eu lhe perguntei, mais nessa perspectiva, né? nem vem ao caso se a sua pretensão. Né? digo, como o senhor está exercendo uma influência que é notória, que todo mundo está percebendo, de ser algo, digamos, resultado dessa influência. né? Algo que vai ser comum chegar. Tá é. exercendo uma certa influência que chega ao ponto de ser cogitado para a, a esse ponto, entendeu? Pode ser que sim aconteça, né? Hum, <laughs> pois é. é. Presidente, e já que o tocou também nessa questão do, do Edinaldo, da CBF, como é que tá a, a, a relação FMF, CBF? Está bem. Hum. Tá bem, é porque a casa lá tá precisando de arrumação, né? Hum muita coisa errada, muita coisa para poder ser corrigida. Sim. A administração do presidente Adinaldo não começou ainda, está começando agora, esse hum. ano de 2023. Hoje mesmo ele nomeou, ainda há pouco há poucas horas, ele nomeou mais três diretores. Sim. É, foi o de Complice, o secretário-geral e o diretor jurídico. Hum. Pessoas de alto gabarito, pessoas profissionais é, bem conceituados nas suas eh, respectivos cargos de forma que aos poucos ele está formando a sua equipe hum. e a partir daí começa uma de administração fato, de fato, a administração, é administração dele. Né? É. É, então, é, então a, FF, a FMF na pessoa do Antônio Américo já disse que vai apoiar a, a reeleição de Edinaldo, Sim, né? com certeza. Então isso também facilita muito, né? a, a, a conversa, o diálogo com a CBF, sim, né? sim, é, sim. já que isso tem essa entrada, é. essa conversa bem esse diálogo bem interessante com o próprio Edinaldo, né? É, algum tempo atrás eu também é, pediu licença da FMF, né? Fez um, tava trabalhando também pela CBF, foi não, presidente? Tava eu tava ainda auxiliando o presidente Edinaldo hum. em algumas afazeres lá na, na CBF. Sim. É, mas aí nós, nossa missão acabou no final do ano passado. Sim. Eu retornei para São Luís e reassumi agora a presidência da federação. Sim. Ah, com relação ao futuro, assim, o que você tem conversado em relação à CBF, FMF, tem alguma, algum projeto, programa, planejamento de, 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 da, da federação junto à CBF? Ainda algo... não. A gente, ainda... O presidente Edinaldo prometeu algumas, algumas melhorias, não só para o Maranhão, mas para o. O Brasil todo. Todos os Uma delas é digo. utilizar os recursos da venda do avião e do, e do helicóptero que a, C, que a CBF tem, que não há necessidade desses bens, e é utilizar na melhoria de estádios no Brasil afora. Hum. Eu quero ver se eu solicito para o Maranhão pelo menos Pôneuzinho Santos, sim, é a troca, a substituição do gramado por um gramado sintético, hum. né? Porque aí facilita para todos nós, né? sim. E é uma é um é um, um, um campo que é o mais antigo do, do futebol maranhense, maranhense. e sim. ali é uma excelente praça, inclusive por Sampaio mandar alguns jogos dele, né? Sim. Obviamente que tem outros que com se ele jogar com grandes clubes, como jogou com o Flamengo, tem que ser no Castelão, porque no Exílio Santos não comporta o público. E, além disso, é, o presidente Edinaldo, a, a, acredito eu, que a partir de agora, desse ano de 2023, vai auxiliar mais em alguns projetos da federação. A gente, é, nós temos hoje é, 15 competições, a Federação Sim. Maranhense de Futebol tinha cinco, Outrora, hoje tem 15 competições e a gente vai solicitar apoio nessas competições durante o ano todo. Sim. Espero que o presidente Edinaldo nos ajude. <laughs> tá certo. O senhor tocou aí no assunto do, do Nilzinho Santos. É, com relação ao Nilzinho Santos. O senhor pode confirmar também a possibilidade ou a tentativa e tratativa com a prefeitura de, para administrar o Nilzinho Santos? Existe realmente essa, essa perspectiva de, da FMF administrar o Nilzinho Santos? Olha, nós já fizemos. No início do primeiro mandato do, do prefeito Edivaldo Holanda, nós recebemos um convite para formalizar uma proposta de uma assim, parceria público-privada para administrar o Nilzinho Santos. Certo. Nós fizemos nós em dois dias entregamos essa proposta, sim. mas não foi para frente. Partiu, ah, da a, a, partiu da FMF Partiu da FMF não o convite a solicitação, a solicitação veio da verbal da prefeitura Lula, sim, sim. através do secretário Lula na sim, época, na época sim. e aí nós fizemos por escrito eu levei né, entreguei em mãos lá hum. para o Lula sim. e não caminhou mais agora a gente recebe uma sinalização de, de voltar a essa tratativa, nós sim, vamos formalizar sim. novamente para o, o, o prefeito, Eduardo Braide, uhum. e o secretário né, é, é, de esporte também, e vamos formalizar essa, essa proposta de, de parceria público-privada. Porque a, a, aquele estádio ali, a, o custo que tem para o município, que é de aproximadamente 200 mil reais por mês, para a federação sairá por menos. Vai sair, se muito, por 30 mil. Reais. É? Por mais ou menos isso. Porque não precisa do número de funcionários ah, que tem. Ah, sim, sim. Vai dar uma enxugada. Não, não vai vai dar uma enxugada. Esse, os funcionários, vão, a partir da parceria, os funcionários vão ter que ser alocados em outro em lugar. Lugares. Porque não lá, são, funcionários, eles são, funcionários são funcionários da São funcionários da federação né? sim, que vão para lá. E não precisa mais do que quatro profissionais ali para administrar. Um eletricista, uma pessoa para cuidar do gramado, é? um administrador. É só isso, mais nada. E a gente vai tentar é, alugar o espaço para grandes eventos, uhum. né, obviamente protegendo o gramado, e com isso custear. Mas uhum. é uma construção ainda que está tá se iniciando, espero que dê certo. Parece-me que tem outras equipes. Interessadas. O Sampaio Correia parece-me que está interessado é. também em administrar. Também, em administrar. Também. Lá o Niozinho, o Niozinho Santos. Santos. Parece-me que o, o, o moto clube de São Luís também tem interesse. Eu acho que, se os clubes assim o preferirem, hum. que fique com o clube. Não tem problema nenhum. A gente tem que melhorar sempre essas praças de futebol, porque são as únicas que nós temos. Sim. Essa, principalmente a do Moto, né? já é um, um tanto quanto antiga, já também. Né? É. A, o Moto já não, não é de agora, né? acho Sim. que desde a época do Rangina mesmo. Eu acho que ele tentou, Sim. quando ele foi presidente, ele tentou também trazer para administrar o União Santos. Na época estava um tanto quanto parado ainda, não tinha, não tinha passado por toda essa reforma. E, mas então está meio embrionário ainda. Tá já houve alguma conversa, para nos informar? Já conversa, teve alguma conversa, houve uma conversa minha com o secretário. Ah. E nós vamos mandar por escrito. Sim. Essa semana eu faço isso. Então vai formalizar, né? Formalizar. Aí quanto tempo, presidente? Aí depende deles, né? Aí vai depender do município. Sim, é para responder. É. Né? Isso, responder, ah. sentar, ah. ver os. Os, os termos desse contrato, Sim. examinar se for o caso, a, a nossa assessoria jurídica Sim. com o, a Procuradoria do Município, e aí, Sim. se chegar a um denominador comum, com certeza vamos passar a administrar o, o Neuzinho Santos. E aí, essa perspectiva de mudança de gramado, também a, a, a FMF teria esse. Poderia, no caso, né? Já que poderia, sim. Eu vou propor, mesmo que não esteja na administração da federação, ah. vou tentar conseguir da CBF sim. essa substituição desse gramado. Do gramado é porque a gente estava acompanhando. Iap Sampaio, né? o gramado sim. realmente está deixando muito a desejar. E eu estava até acompanhando mesmo pelo rádio alguns companheiros que levantaram algo bem interessante também. Além de a gente não ter um, um o espetáculo, atrapalha o espetáculo também, pode causar lesão dos, jo dos jogadores. Sim, né? Sim. Né? A, o Pimentinha lá quase se machuca, como o jogador do IAPI propriamente sim, o se machucou. Do se machucou e abertura. tem um pouquinho que ele se, ele se meio que escorrega ali sim. e bate com a, com a canela, né? Vamos falar que no polo, é, foi a tíbia, mas foi a O negócio é que ali tem muita pelada. É, tem sim. pelada três horas da madrugada, quatro horas da madrugada, cinco é, né? horas, seis horas, sete horas da noite. Sim. Eu acho que o, o município já vetou muito, mas sim. ainda existe. Aqui, acolá, é, pessoas que... Entendem que é para utilizar o bem público dessa forma. Eu entendo que não, mas depende aí das autoridades que, que, que comandam o município evitar que esse, esse, esse tipo de coisa. Sim. Nós temos um outro grande estádio aqui, na minha visão, que precisa passar por uma reforma, que é o Fecurão. Sim. Ali seria uma praça excelente para fazer. Pequenos jogos, sim. mas parece-me que ali tem, tem um dono que não é o município. Hum, é uma meio... pessoa que controla, é, o um bar tem abertura eu... para dentro, tem abertura para fora do estádio, ali se misturam os, os frequentadores do bar sim. com os, os torcedores, isso não, não pode existir daquela forma, ou está aberto para cá, ou está aberto para dentro do estádio. É, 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 e não se pode ter venda de bebida alcoólica com. com com as garrafas tem que ser somente no copo Sim. tem uma série de coisas e aí, até hoje falaram que a federação aí numa rádio que se a federação fosse um pouco inteligente levaria uns jogos para o fécurão como nós Sim. vamos levar sem público é. só se fosse em público porque para se levar uma competição como o campeonato maranhense que é o campeonato profissional para o estádio para o Acurama, ele tem que ter todos os laudos. Laudo do Corpo Bombeiro, da Polícia, da Vigilância Sanitária e do CREA. Sim. Então, ele não não possui nenhum laudo. Então, nós não temos não tem como condição, levar nenhuma, né? nenhuma nem, competição nem, para lá. As de base, que no caso são amadoras, é, As de base, possivelmente, sim. Hum. As de base, possivelmente, sim. Mas, mas ali é muito concorrido. Sim. Tem muita gente que, que tem. É, ali tem. É, jogos de, de, de amigos uhum. Que já tem 20 anos Que eles jogam ali Sim. É, é difícil Mas aí depende do, do poder público Nós temos outros campos aqui também Que são, estão abandonados Lá Sim. na Coab mesmo uhum. tem outros campos Que tem praças Que a gente, a gente de vez em quando faz uma competição Mas o gramado É um areão, uhum. um poeirão Não está bem tratado Não é mantido como adequadamente como deveria ser mas a gente vai caminhando. Sim, tá certo. Então é isso. Eu acho, então fica aí para você que está acompanhando, né? Então a FMF já está em tratativas né? com essa possibilidade de tentar administrar o Milzinho Santos, né? que seria bem interessante. Né? Que pelo menos a gente pensa que vai ser melhor administrado porque vai pensar num aspecto também do futebol. Né? Como Sim. você falou, ah, tem pelada que acontece lá no. Poxa, eu acho que se vai passar a ser administrado pela, pela Federação Maranhense de Futebol e ela tem um interesse de manter o Estado. É, o estádio bem conservado, isso vai, não vai existir nenhum né, caso. Um caso. É, porque atrapalha o espetáculo, né? como sim, eu falei, a com gente atrapalha o espetáculo, os próprios profissionais podem acabar pagando. É, tem por tantos essas outros campos aí nessa cidade para se fazer esses sim, jogos amadores. Sim, sim. Por que, é que tem que utilizar uma praça profissional que se utiliza que a praça que emprega tanta gente? Né, o futebol emprega muita gente, sim. é a segunda maior indústria do mundo. Só que no Maranhão é que ainda se trata com o amadorismo, sim. mas não é não é a federação. A federação tenta, mas não tem o poder de modificar determinadas situações como essa, é uma delas. Certo. Pessoal, para o presidente tomar uma água aqui, né? dar uma respirada, é, tem uma galera aqui já acompanhando. É, o Pontoja serve aquela, aquela água lá para gente e o presidente quando ele tomar uma água aí... Pedro Paulo, famoso PP, olá, beleza PP, tamo junto aí. É, ele está perguntando aqui, presidente. A gente estava falando da questão do Chapadinha-Tuntum. Existe alguma possibilidade do Tuntum é, sofrer algum tipo de sanção? Algum tipo de, de punição? Não. O, o, a, Você falou que o Chapadinha pode sofrer, né? mas o Tuntum pode. O Tuntum, não. Porque o Tuntum não participa da Série A do Campeonato sim. Maranhense 2023. Sim. Quem participa é o Chapadinha. O Chapadinha, o Chapadinha é que tem que evitar qualquer sim. vinculação. Ao tuntum, ao tuntum, na, na, nas suas chamadas de, de jogos, nas suas equipagens, mas a, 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 o tuntum não tem como ser punido. Sim. Então tá aí, Pepe, o Tuntum não tem como ser punido. E de fato faz. É, é como o senhor tá esclarecendo, né? De fato faz realmente razão, porque quem está disputando a competição é o Chapadinha. Né? Ele fechou uma parceria. Mas que, e outra coisa, só esclarecendo também, muita gente falou sobre a Arena São Francisco, mas a Arena São Francisco era, digamos, um patrocinador né, do, do Chapadinha, não era um outro clube federado né a, ligado à federação. Então, por isso que ele podia estampar, enfim, entrou como patrocinador, não como um outro clube federado. Né? Então, só para gente esclarecer. A Flávia Bittencourt está aqui, show de bola, a cantora Flávia Bittencourt, né? é, a cantora Maranhense está aqui nos acompanhando, dizendo show de bola. Obrigado, Flávia, pela... Pela audiência. Patrícia Li, Lu... Patrícia parabéns pelo programa. Ótima escolha de convidados. Obrigado, Patrícia. Obrigado aí pela audiência. Giro Esportivo, Rodrigo, jogos do Campeonato Marinho Sub-20 vão ser nesse novo centro de treinamento estão perguntando aqui poderá que você ser integrar, sim né? mas não, não, não todos os jogos né sim. se houver essa, essa possibilidade sim nós faremos todos os jogos mas vai vai depender do número de, de equipes que vão participar sim sim é, não que os todos os jogos vão ser disputados lá né mas o, o, um tudo, outro o, sim, sim é, né? vai e a final, não pra, é, a a final, final sim, as sim. finais de turno sim. poderá ser sim a Patrícia ali mais uma vez aqui para a gente fechar esse primeiro leva de mensagens. Rodrigo pergunta para ele como ele avalia o marketing da FMF, capacitação de parceiros e patrocinadores, valorização de marcas dos campeonatos, gestão de redes sociais e o que falta para melhorar isso. A gente vai já chegar nessa questão, Patrícia, é, que até o senhor começou a levantar a, a respeito, né, que ainda se vê muito o futebol é, como não se tem a visão de quanto o futebol é, é, é interessante né, para você gerar emprego, pra, direto e indireto, né? é, presidente. E para a gente também começar a entrar um pouco nesse aspecto, eu acho que a gente é, um, é um, uma questão que a gente sempre trata e sempre questiona, né, presidente? É, em relação ao, ao futebol maranhense como produto. Né? A gente vê muitos, isso não sou eu que estou falando, são a gente acompanhando próprios presidentes de clubes mesmo, muitas vezes falam ah, o Campeonato Maranhense é deficitário, digo na, na questão financeira falando. Né? É, a, a gente, como é que o senhor avalia, como é que o senhor vê o que o FF, FMF não tem feito para tentar vender né, o, o produto Futebol Maranhense, Campeonato Maranhense, outro dia, essa semana mesmo eu estava vendo, né, ainda mais questão... Tá certo, as transmissões estão mais nas mãos dos clubes. Né? A gente, um pouco de falta das placas ali de publicidade, a gente vê, pô, poderia vender né? mais o produto o Campeonato Maranhense, né? Que é um produto bom, no meu modo de ler, eu acho que o senhor também não deve discordar Sim. muito disso. é Como é que tem sido esse trabalho? Para poder enxergar também nessa pergunta da Patrícia. Olha, esse marketing da federação é inexistente. Hum. Não existe. Sim. Todos os anos a gente. Eu, eu já pontualmente contratei. Empresas para fazer isso. Sim. É, em dois anos consecutivos, nós fizemos todo um, um, um projeto Sim. com todas as praças, com fotos das cidades, com fotos dos estádios, com a capacidade dos estádios, a população, para tentar vender e não conseguimos vender. Hum. O futebol maranhense passou por um tempo muito ruim, perdeu qualquer credibilidade que tinha no passado. Sim. E essa credibilidade para se recuperar é muito difícil. A gente está tentando. Repara que você veja que a Federação Maranhense de Futebol ela figurava em 18º lugar no ranking nacional de federações, Sim. sendo o estado mais pobre. E hoje nós estamos em 14º lugar. Sim. Quer dizer, nós evoluímos bastante nos rankings de federações. Sim. E isso nos proporciona mais uma vaga na Copa do Brasil, que é mais investimento para futebol. O futebol maranhense nunca, em toda a sua história, é, teve tão bem em termos de recurso como tem. Temos três times na, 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 na Copa do Brasil, que cada um recebe 600 mil no início do ano. Por participação, né? Por participação, temos três equipes na Copa do Nordeste, Sim. né? E temos o Sampaio na Série B. São recursos que nunca teve, hum. nunca tiveram aqui para o Clube do Maranhão. Sim. E isso, se for bem administrado, dá para formar boas equipes. Né? Hum. Mas é, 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 a gente tenta vender todos os anos do campeonato, mas as, as, as empresas é, maranhenses não se interessam. Hum. Algumas empresas nacionais, pontualmente como aquela que está agora, que é um pneu. Do pneus, marca de pneus, marca né? de pneus que Sim. se interessou. Sim. Eu reluto muito em aceitar é, o patrocínio de casas de aposta, mas Sim. o Brasil todo está fazendo, inclusive a própria CBF. E me perguntaram sobre isso, realmente. E nós pode... estamos aí com uma proposta de, uma, de, uma, de um site. De apostas? De apostas, hum. que nós estamos estudando a possibilidade de dar o nome do campeonato para esse site de apostas. Estou esperando. Esse ano ainda? Esse ano ainda. Eu recebi um telefonema hoje Sim. e ficaram de me retornar amanhã para conversar sobre isso. Sim. Se vier, ótimo, né? hum. porque é uma, um recurso a mais pra, para os clubes que vai entrar. Sim. E, e, mas assim é, é, me desculpe a franqueza, mas tem muita gente que não ajuda o futebol maranhense. Ainda se, de... tem, ainda se tem aqui uma cultura na nos profissionais alguns a grande maioria dos profissionais da imprensa de achar que aquilo que esculham é o futebol é que dá audiência Sim. então às vezes fazem por uma polêmica por uma coisa que poxa a gente já evoluiu tanto a gente tem tra tanto trabalho a Regina é um cara que Trabalha ali na, na, na federação, todos os profissionais, o Sim. Márcio Biguá, é, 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 na, na área jurídica, é impecável. É, e a gente, às vezes, por uma bobagem, essa situação, como é que a gente pode ter o controle de saber que o Chapadinha vai colocar Sim. o emblema de Tuntum na, na camisa que ele não poderia colocar? Tanto logo foi constatado, ainda antes do jogo, lá em Tuntum, o Rangelina chamou a atenção de Diego presidente do Chapadinha. Mas as pessoas levam isso aí vai, isso depõe contra o futebol. Que se, que se tenha que noticiar? Sim, tem que se noticiar. Mas dizer que a federação é culpada por isso, por aí, Como é que eu posso prever? É, tem determinadas coisas realmente que não tem, não tem, tem, não tem condição de, de aí, controlar. Fala-se dos é estádios. Do Sim. Nós não temos estádio, os clubes têm estádio. Sim. Pelo estatuto torcedor, a responsabilidade do estádio é do clube. Sim. Os clubes maranhenses, nenhum tem responsabilidade com os estádios. Nós é que cobramos, a federação que não tem essa responsabilidade legal Sim. é que faz a cobrança das autoridades dos laudos para poder encaminhar para o Ministério Público. E isso é todo ano hum. todo ano é essa mesma, essa mesma situação. É, por outro lado, a, a, nós, todas as federações do Brasil, dependem do calendário da CBF. Sim. A CBF depende do calendário da Comebol, e a gente tem que se subjugar a esses calendários nacionais. O nosso calendário ele tem que obedecer é, é, ao calendário da CBF. Então Sim. nós não podemos fazer diferente. Aí a CBF vem e coloca um jogo. Muda um jogo do Sampaio Corrêa na Série B, por exemplo, ou da Copa do Nordeste ou da Copa do Brasil, e coloca numa data que seria do Campeonato ah, Paranaense. Co... O que, é que nós podemos fazer? É, de fato. Não podemos fazer nada, a não ser modificar. Sim. Aí critica que a federação muda todo dia. O que fica na cabeça da, do de um possível investidor é que é desorganizado. Eles não explicam a situação. Não explica que aquilo foi necessário por imposição legal. Sim. Porque os regulamentos. Das competições nacionais São leis para o futebol E nós temos que obedecer Então são essas coisas assim Que falta uma certa Compreensão é, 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 De parte Da imprensa para falar bem Do nosso futebol E outra coisa que eu reputo também Porque futebol É um, um esporte Muito caro muito caro. Nós estamos bem posicionados a nível nacional, em 14 º lugar da Federação, o Sampaio, 32o clube do Brasil, Deus quer dizer, está na elite do futebol brasileiro, mas é, é, a, a, a ajuda do poder público é muito tênue ainda. Se dá para um, um, um outro esporte. Como o basquete, por exemplo, 2 milhões, 1 um milhão e meio, 1 um milhão e 800, e para o futebol dá 900 mil, 1 um milhão. Isso é o público, né? A é, o, o público. Veja bem, o, o, o basquete, que tem que ser Sim. patrocinado, o, o governo tem que ajudar. Nós não somos contra isso, só achamos que o, o basquete movimenta aproximadamente 100 pessoas, diretamente. 100 Sim. pessoas, entre atletas, comissão técnica e pessoas empregadas. O futebol é mais de mil pessoas. E o valor é inferior. Nós não conseguimos compreender. Sim. Você vê que o futebol é do Ceará, que é um estado muito mais rico do que o Maranhão, ele está é. na elite do futebol, os dois clubes na Série A. É, agora o, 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 o Ceará caiu, o mas Ceará até caiu, então está é, na tá, série tá, A. Está na, na B, está na elite é, do é, futebol. Sim, sim. Continua na elite do futebol. Nós sim. só temos aqui o Sampaio. O moto não consegue subir, o Maranhão está voltando. O Paulo está aí. Aí, mais daquele jeito também, né? Daquele, daquele jeito. jeito com... Lá há um investimento de mais de 15 milhões por ano no futebol. Da iniciativa pública? Da iniciativa pública. Só os clubes. É, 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 Ceará e Fortaleza recebem cada um 800 mil reais por mês do governo do estado. Sim. Se não houver essa ajuda. Se o governo não se dispuser a fazer isso. Desde que controlado, se pode Sim. pedir prestações de conta e tudo mais. Se não se fizer isso para os clubes, não é para a federação. Que se faça para os clubes diretamente, sem problema nenhum. E como é que está essa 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 conversa entre a gente mudou o governo? Claro, é, eu... Tá muito tudo muito recente, né? Porque o Brandão até então estava no lugar do Flávio, mas agora se reelegeu, De fato, ele é o governador hoje, né? Sim. Como é que está essa tratativa? De com fato, ele está... é direito o é, governador. Exatamente, de fato, ele direito, <laughs> direito agora. O exatamente. governador Brandão, ele ele está iniciando sua administração agora, né? Deles, Muito né? embora tenha assumido ano passado, Sim, mas é. ainda era um mandato tampão de terminar a administração de Flávio. Sim. E isso fez com que ele recebesse o trem andando. Exato. E aí ele tem que ajustar de acordo com, a, com o pensamento dele. Sim. Hoje ele deu uma entrevista numa rádio, uma Rádio hum. Timbira, se eu não me engano. Sim. Onde ele diz que vai ajudar assim os clubes do Maranhão e eu tenho tratado com o secretário de esporte Naldi e hoje mesmo conversei com ele sobre isso e eles vão ainda essa semana definir valores e o projeto, o que será feito para poder ajudar os alunos do Maranhense. É, vai vai é, fugir um pouco da lei de incentivo, né? Porque eu acho que vai não. ficar. Não, eu acho que vai ficar. Só na vai aumentar lei de incentivo. talvez o valor. Né? É, a gente, a gente o... pede que aumente é, o valor. O valor. O, é, né? Não há um desembolso do Estado. O Estado Sim. deixa de receber, Sim. mas não há um desembolso Sim. diretamente. Não tira do Estado. Não é. tira do ele Estado. Não ele, ele não recebe. É, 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 mas a gente espera que isso seja urgente. Sim. Porque o campeonato encerra, na pior das hipóteses, dia 19 de abril. E isso é também outra coisa, né, presidente? Às vezes demora muito para a lei de incentivo sair o dinheiro, né, presidente? A gente dá entrada é no projeto desde demora. novembro Sim. do ano anterior. Está entendendo? Sim. E aí a tramitação é. lá fica a passos curtos. Né? Mas a gente espera, assim, o governador Brunendão tem dado, é, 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 Indícios de que vai... Tem dado declarações claras de que vai ajudar, sim. sim. É, a gente só tem a agradecer para o governador Flávio Dino, que desde o primeiro, primeiro ano de mandato dele até o último ele contribuiu uhum. é, com o futebol. E a gente espera que o governador Brandão consiga né, resolver a casa aí, e, e, <laughs> organizar, e organizar a, casa. a casa com mais urgência possível possa fornecer aos clubes essa ajuda que que é muito importante para o futebol. E por parte da prefeitura existe alguma coisa, presidente? Não, vai da prefeitura apenas é, a sessão do Unidos Santos, Niozinho, né? né? Sempre que está lá o prefeito com o secretário tem nos ajudado muito. A gente tem eles têm feito as reformas necessárias no, nos estádios. O Unidos Santos passou por uma, uma reformazinha agora. E, e o Castelão está em reforma também. E isso é a ajuda que o prefeito Eduardo Brade não tem uma lei é, municipal para isso. Até tinha, mas foi não foi sancionada essa lei. Ela chegou a ser aprovada pela Câmara, mas não foi sancionada, foi vetada, alguma coisa assim, do município para ajudar os clubes. Hum. Mas o, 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 o prefeito Eduardo Brade tem, na medida do possível, contribuído com o futebol com a sessão e a manutenção do estádio Santo, do Santos, do Nilzinho Santos apto a receber jogos. Certo. E aí, presidente, o senhor me falou, né, em relação à questão do marketing, que não há e tal. Então, para esse campeonato maranhense tentou se vender, mas não se conseguiu patrocinadores. É isso. É, a gente tá, conseguiu manter mas essa, da vez a, a essa da da do Pneu, do pneu, pneu né? e estamos aí tentando fechar essa do, ah, da casa de apostas. De apostas. Mas, de então, o que o senhor me diz é que o mercado, o comércio o maranhense meio que se fechou para o futebol, porque... É fechado. Você fechado. não encontra nenhuma empresa hum. patrocinando. O Mateus, um hospital... Essas empresas são procuradas pela FMF? Todas. Todos, né? Todas sempre foram procuradas. O, o, o são, Domingos, são Domingos, uma época... É, nos procurou, mas o valor era tão inferior, tão pequeno que eu preferi não fechar Sim. na época. Hoje o São Domingo foi vendido, né? Mas hum. da família que era na época que que nos procuraram é certo. e eles acabaram naquele ano fechando diretamente só com o Sampaio. Hum. Tem dessas coisas, né? A gente não lamenta que que tenha fechado com a federação porque fechou pelo menos com o um clube, pelo menos Sim. é um clube que está sendo atendido, né? Eu acho que até hoje eles mantêm, talvez, essa, essa parceria. E aí, com relação a esse ano, caso. Eu vamos trabalhar com os dois aspectos. Caso feche com a com a talvez com a Casa de Apostas. Caso não feche, premiação alguma coisa para os clubes. Ano passado não. teve a Toro, né? Foi a, o veículo, né? O Foi Sampaio o Sampaio. Ganhou, ganhou o veículo, ganhou né? Para esse ano, tem alguma perspectiva? Mesmo não. que feche com essa Caixa de Apostas? Até agora não. Hum. Não temos essa perspectiva. Eu. eu, eu... Nós assumimos ano passado as despesas do campeonato Sim. e esse ano nós estamos também, a federação, Manteu, né, ano, mantendo o né? pagamento da arbitragem. Sim. É apenas isso. Nós não temos ainda condições, ainda, quem sabe se aparecer. né? Sim. A, gente, a gente vê, por exemplo, o estado como o Rio Grande do Norte, que é um estado mais rico do que o Maranhão. Uhum. A, a Band lá compra por 600 mil. Pois é, isso que eu me pergunto também. Não é possível e aqui, que a gente não consegue Eles uma vez me ofereceram 50 mil. Eu não mil. faço. Ah, não, existe. não faço, porque não existe. 50 mil vai fazer o quê? É. Eu vou dar 10 mil para cada clube? Para quê? Que vai fazer isso? Assim? E lá no Rio Grande do Norte, que a diferença não é tão grande, não. É. Lá, lá não tem nenhum clube. Agora que vai ter uma na Série B, que estava na na Nascer. Na Agora vai ter um na, clube, um na, na Série B. Então a gente não entende por quê que que essas empresas também essas televisões não se interessam mais. A gente, a gente já tentou ano passado fazer uma parceria com a Mirante. Estamos tentando esse ano fazer essa parceria com a Mirante. Ela está se programando talvez para transmitir em canal aberto apenas as finais dos turnos e a final Sim. do campeonato. Hum. Mas ainda não tem nada certo, né? Estamos ainda sentando, conversando, batendo papo e eles estão hum. tentando vender. Sim. É, a, a gente, é, o está falando, usando o exemplo de outras federações, de outros estados, né, presidente? E aí, a, algumas vezes se colocam também, se questiona por exemplo, principalmente ali o Pará, né? O Pará, é, até outro dia, se vendia o, o campeonato, se passava também numa TV, né? na TV Cultura, se não me falhar a memória. Lá é muito forte muito o apoio forte. do governo. É exatamente, isso que eu lhe muito perguntar. E, e outra coisa, em relação à própria, digamos... É, a gente teve agora o... Você vê, o professor... só rapidamente, é, é, o estado de Goiás era apoiado pelo governo. Hum. Quando o, o governo saiu, o Goiás desceu. Agora o governo voltou, o Goiás é voltou a subir. Sim. É, o estado de Goiás era assim. Pernambuco. Os times de Pernambuco caíram Sim. por quê? Porque o governo do estado resolveu não mais ajudar Caiu os clubes não. de lá. Aí os clubes... Cai, caíram. O Santa Cruz está na série D, eu acho. Eu sei, eu série acho que D, é série, D. Série, D, série, D. série D. Era a Chegou uhum. a estar tá na A. Na época com grafite tá? e tal. Exatamente. E hoje não está. Por quê? Porque não tem mais Mas um o resultado. Da... O aporte da Exatamente. Mas é, a gente espera né, que, uhum. que aqui um dia as coisas mudem né Sim. e as empresas passem. Porque nós temos aqui espaço para todos os tipos de empresa. Nós temos para. Pequenas empresas, patrocínio Sim. de placas de 30 mil reais, Sim. que não é tão caro uma placa de 30 mil reais, dividido em parcelas, isso e se devia... Mas... Já, já se tentou deixar na mão dos clubes também, presidente? Assim, ó, vocês vendem... A... Porque também já foi algo que, se, quando a gente questiona e, e dialoga sobre isso, são coisas também que são levantadas. Assim, ó, por exemplo, a gente... É... Agora, as transmissões estão mais nas mãos dos clubes, né? É. Esse, esse ano, né? Por exemplo, Sampaio, o, o, o próprio Moto... Vão fazer as transmissões dos jogos. Se eles caso, eles conseguiram vender é, é, patrocínios para aquele determinado jogo, porque as transmissões são deles, e colocam-se assim, as placas desses, desses patrocinadores Olha, pontuais. Isso já tentou fazer também, presidente? Não, a gente sempre cedeu, uhum. porque o único ativo que a federação tem são as placas. Sim. As placas é um recurso para a federação, não é recurso para os clubes. Os clubes sim. Eles têm todos os outros. Recursos de televisão, de tudo, é deles. É, é, o único ativo que tem a federação são as placas que não se vende. Hum. Tem duas placas, essa placa aí é, custa é 20 mil reais, essa X, por, pelos três meses de campeonato. 20 mil é 20, 20 mil. Dividido em quatro parcelas de cinco mil. O que é que isso. É. Tá entendendo? A gente tá ali para ajudar a pagar a arbitragem, hum. para pagar algumas despesas. Mas é, a gente tem ao longo dos anos cedido duas, pla duas placas para os clubes, desde que essas placas não, con não concorram com alguma placa que a federação Ou seja, dê. não seja de um concorrente que já patrocina a, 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 o campeonato. Ou né? que venha patrocinar. venha patrocinar. Se, por exemplo. Um, não pode fechar com outra marca de pneus, um, no caso. Não né? pode fechar com outra marca de pneus. Mas, se, se, por exemplo, o Sampaio Corrêa fechar hum. uma placa com uma casa de apostas. E, e a federação vier a fechar depois, ela vai ter que rescindir o contrato dela. Elas estão sabendo disso. Quem no Nós, caso? O Sampaio? O Sampaio. Hum. Ele tem que rescindir o contrato dele, porque quem prevalece é o contrato da, da federação. federação. Isso todos foram avisados, todos foram certificados pelo nosso nosso setor jurídico, jurídico, departamento jurídico. A gente concede, desde que, que não concorra com a eventual placa que a federação venha vender. Então, isso pode acontecer nesse, nesse ano, né? Pode Sampaio, acontecer porque o Sampaio, o patrocinador do Márcio do Sampaio, é uma empresa de apostas. Não, que, ele pode ter na camisa. Ele não pode ah, ter a ah, placa. Ah, entendi, entendi. A placa que ele a placa não pode, que ter. Não pode é, né? Na camisa ah, ele entendi. pode ter. Ah, entendi. Só ele, ou seja, ele tem na camisa, mas se ele for colocar na placa, ele já não pode, né? Não se, pode. Ele for, se, ele for, se ele, no caso, colocar a placa, ele já pode dar algum problema com pro o Sampaio, né? Porque está em contrato e tal. Né? Ah, entendi. Perfeitamente, entendi. Então já se tentou também. Tem essa, essa abre então, também. Essa brecha para os clubes venderem as placas se eles quisessem, quisessem. E nós aumentamos agora esse ano para três placas. Três placas, para né? cada clube. Ah, entendi. É, tá certo, então. É mais algo também que a gente sempre gosta de esclarecer é, em relação a isso. Com relação a, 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 aos os campeonatos de base. Presidente, como é que tem sido esse apoio? Esse aporte é só a federação mesmo que tem feito? É só, as é só a federação, é só a federação que a federação, tem feito. Né? É. É. As categorias de base, Cê, a federação é difícil pro profissional, imagina para base. É, né? é. a gente tem tentado aí esse ano passado nós pagamos a arbitragem de todas as competições, uhum. só não pagamos da Copa FMF porque nos faltou o recurso no final do ano. Sim. E vamos, vamos tentar fazer isso esse ano. Não sei se vai ser possível, mas vamos tentar. Certo. É, o, me veio agora a pergunta que eu queria fazer: é com relação eu estava usando o Pará como exemplo. É, existem algumas coisas que eu acho que também muito se coloca que poderia partir um pouco mais da federação tipo a gente teve outro dia o um sorteio do campeonato né fazer um, um sorteio um pouco mais elaborado assim de um evento mesmo para de lançamento do campeonato né? e uh, o último sorteio que a gente teve foi feito em internet pela né? é, Google Meet não sei Sim, alguma, algo do tipo no né? Google Meet né é, então é, partindo Desse pressuposto, existe alguma possibilidade também dessas coisas poderem mudar? Ou depende também do aporte financeiro para se fazer um evento maior de lançamento do campeonato, para tentar se vender um produto um pouco mais elaborado, presidente? Eu acho que depende do recurso financeiro. Por exemplo, eu já participei de abertura de campeonato no Rio Grande do Norte. Fui convidado pelo presidente e fui. Mas todo o evento foi patrocinado pela Bandeirantes. Hum toda a abertura todo o coquetel com toda a festa de Sim. abertura do campeonato a apresentação da bola da, das equipes da... Foi patrocinado pela televisão. Sim. Se nós tivermos o aporte aqui, nós vamos fazer. É. Você vê que a gente faz a abertura no dia do jogo, ali, com pouquinha coisa, Sim. bota uma banda para tocar, faz a apresentação, e, mas ali tudo com recurso financeiro Sim. da federação, faz Sim. um coquetel para as autoridades rapidamente, mas vai depender sempre de recursos. Sim, então, então tá aí, pessoal. O pessoal que às vezes questiona muito, nessa né, Essa questão do evento, ah, fazer, que eu estava usando do Pará, né? Outro dia eu parar, o banho não foi. Foi ah, a gente foi sonha feito. muito fazer isso aqui, Sim. mas. Porque tem que ter o recurso. Tem que ter que nós... o recurso. Como é que vai fazer sem dinheiro? Sim. Como? Não Complicado. tem. É. Complicado. E os... Olha, nossos custos, nossos custos diretos e indiretos mensalmente são aproximadamente 96 mil reais. A gente recebe 100 da Federação do Coisa. A gente não tem cobrado taxa de inscrição de atleta. A gente não tem cobrado. Ano passado, nós não cobramos a taxa. De, de, de campo são coisas de 7, que algum recurso para a federação Sim. só de salário, encargo IPTU uh, condomínio todas as nossas despesas, energia telefone, dá aproximadamente 96 a 95 mil reais por mês são despesas fixas a CBF manda 100, 100 mil está aí nas prestações de contas todo ano Sim. Ainda tem gente que fala que vai pedir a prestação de conta da federação para saber onde é que é pecado, quanto é que, é que a federação recebe, recebe por quanto mês. Gasto. Quanto é que o presidente da federação recebe por mês? Se o presidente da federação de, de, declara isso no imposto de renda, aí teve um radialista outro dia que falou que ele está pronto, que ele vai entrar na justiça contra a CBF, vai entrar na justiça contra a federação. Nossas prestações de conta estão tudo, é de lei. Está no Estatuto do Torcedor. Nossa prestação de contas já foi feita esse ano. Então vai ser publicada no prazo que a lei nos estabelece. Ela é publicada no site da Federação e é publicada no site da, da CBF. CBF. Nossa prestação de contas. Os recursos que a gente recebe é 100 mil. Não tem, não tem mistério disso aí. E os recursos que eu recebo da, da CBF por mês, eu me reservo no direito de não falar, porque eu presto. Faço a declaração de imposto de renda. renda todo ano. Eu presto conta dos valores que eu recebo lá, mas eu tenho que prestar conta para o governo só, né? não é mais para ninguém. De fato, eu de não fato. sou na realidade remunerado pela federação. Sim. Sou remunerado pela CBF pelos Cbf. trabalhos que a gente desenvolve lá. Certo. É, mais uma leva aqui de perguntas, muita gente participando aqui. O Abraão Lago, alguma chance do CT da FMF ter uma, um um diarquibancada maior? Só para esclarecer, o CT não é da FMF, né? Está sendo entregue para a FMF, mas não vai ser, não deve ser. É a propriedade pra, é, da CBF. É, Exatamente. Então ele está perguntando, alguma chance do CT da FMF ter uma um diarquibancada maior para receber os jogos do profissional, pelo menos equipes em menores? Não, olha, não existe essa perspectiva, não. A, gente, a CBF não está querendo gastar mais nenhum recurso nessas, nesse centro de treinamento, porque os valores são altos, só o, o terreno que a CBF foi, foi que comprou. Nós não participamos de nada disso. É, na época que eu fui para comprar o terreno aqui, eles pediram para a gente indicar uns terrenos. Sim. Nós indicamos seis terrenos Sim. aqui, na, na, na grande ilha, para comprar. E. O terreno que eu pensava que fosse o melhor não era naquele local, mas veio um técnico da CBF aqui, vieram um não, vieram é, um arquiteto, veio um, um outro profissional, um engenheiro, e veio mais uma pessoa da CBF aqui, onde visitou todos esses, esses é, terrenos. A sugestão de todos esses terrenos eles, eles visitaram. visitaram falaram com os proprietários, pegaram a proposta, pegaram Sim. a documentação. Aqueles que tinham problema, por exemplo, tinha um que dependia de inventário, eles descartavam esse, Sim. outro dependia de pagar IPTU, eles descartavam esse. E aquele foi o escolhido da CBF. Sim. Não era o que eu queria que fosse. Hum. Porque ali é, é, muito longe, é muito longe. Muito o longe. Muito longe. O processo é complicado. É complicado, dá certo? Sim. Mas foi o que a FIFA veio aqui, os sim. técnicos da FIFA escolheram. E sim. a gente vai ter que trabalhar nesse sentido. Hum, a minha pretensão é colocar a, o sindicato dos árbitros, para diminuir o custo para a própria CBF, hum. colocar o, o, o sindicato dos árbitros lá dentro. Sim. Eles terão sala, terão sala de reunião, sala da presidência do sindicato, vai ter a comissão a sala de A administrativa será lá na... Será lá. Funcionará funcionar lá, né? Funcionará lá, eles, hum. eles no, nos é, auxiliam em tomar conta da lei o que que está faltando, que não está, se está limpo, se não está, essas coisas todas. Sim. Mas vamos esperar Sim. ver o que a é que CBF vai decidir. Certo. Aqui uma outra questão, a gente já até falou um pouco mais sobre isso, mas é, ele pediu, perguntou especificamente aqui. É, sobre a organização do Campeonato Maranhense Feminino e o uso de campos que são muito bem castigados com o campo, como o campo do Quatraque e outros. A gente já falou um pouco dos campos, né? mas como é que está essa organização do Campeonato Feminino? É, a gente presente? sempre fica... o Campeonato Feminino, o Maranhão... Participa de competições há mais de 20 anos competições femininas. E eu, foi uma briga que eu tive lá na CBF danada, porque quando a CBF resolveu assumir, fazer, patrocinar os campeonatos, campeonato brasileiro, é, Copa do Brasil feminino, Sim. o Maranhão, é, já há mais de 20 anos, naquela época, hoje tem mais de 25 anos que o Maranhão participa de competições, ele. Era o, décimo, o Viana era o décimo clube, é, décimo segundo clube é, no ranking nacional de clubes. Sim. E botaram o Viana para a categoria B. B. Para a Série B, no Por caso. Por quê? Pra... Que, que situação é essa? O que critério, o clube, foi, que critério usado? foi usado? Foi uma briga. Da, mas não teve jeito. Eles, a CBF resolveu botar, Sim. aí tinha clubes que, como o Santos. Como Curitiba, que nunca tinham participado de uma competição feminina for e foram para a série A. Ah, ah. Aí o critério é comercial. Comercial, onde é que está esse critério na lei? Hum. Discuti demais isso na CBF, com o presidente da CBF e com, o, na época, o diretor de competições Manel Flores, Sim. mas empurraram ela abaixo, nós não temos o poder de modificar essa situação. Sim. Mas as competições estaduais serão eh, organizadas no feminino. É, é, nós temos essa obrigação Com o público feminino Que já é de longas datas Sim. E vamos tentar colocar em estádios que eles possam cuidar. É se, se houver possibilidade Se a CBF nos permitir De colocar alguma, algum jogo da, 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 Do campeonato Lá no centro de treinamento Vamos fazer hum. tranquilamente Sim. Desde que com público limitado não, Nós não temos espaço lá para grandes públicos Certo é... Presidente, trazendo um pouquinho também agora para essa questão, e, e foge um pouco da, da sua... Mas eu acho que como o senhor é, é, é o presidente da federação, também tenha, é, pode falar algo. Né? É, nesse início de campeonato nós tivemos alguns problemas, né? em relação a, primeiro, no, no jogo do IAP-Sampaio, nós tivemos mais de 30 minutos sem ambulância no segundo tempo, né? Isso é questão de arbitragem, claro. Quando uma maior autoridade do, do, do campo na hora do jogo é o árbitro, né? É. Mas e tem você o seu não é o seu não é o que delega, é, quer dizer o seu delega tem a comissão de arbitragem no caso a responsabilidade pelo ato é da comissão de arbitragem, né? E, e também nós tivemos ontem tratando também um pouco da arbitragem também essa questão do tivemos muita chuva ontem, né? E, e, o problema não foi a drenagem do castelão a chuva foi, foi muito, muito intensa foi, foi. Né? então por mais que você tivesse uma grande podia ser a drenagem sei lá do Camp Nou do Barcelona é. mas a chuva foi, foi, foi muito grande então mas só que acaba é, esse, esse tipo de coisa é, acaba refletindo na imagem do campeonato mesmo né presidente então e acaba de certa forma também na mas imagem da que federação que é isso? sabe o que, ah, que é eu, isso eu queria que o senhor é, falasse é, a respeito é, disso é má fé na minha opinião Vou lhe explicar por quê. Ah. O que, que estabelece o Estatuto do Torcedor? Que a cada 10 mil pessoas, uma ambulância. Sim. Ela não estabelece que duas, três. Hum. Ah, a cada 10 mil pessoas, por exemplo, o Castelão: Sim. se tiver 40 mil pessoas, são duas ambulâncias. Sim. Porque acima de 10, passa a ser duas, acima ah. de 20. Eu lhe pergunto aqui: é, tá, a ambulância está ali. Vamos dizer que eu, tenha, eu coloque lá, num jogo que tem duas mil pessoas, eu coloque duas ambulâncias. Aí vamos dizer que em espaços de 10 minutos... Do jogador se machuca. Dois jogadores se machucam. Dois jogadores se machucam ou alguém se sente mal na arquibancada e vai ser... Como é que eu vou fazer? Para o campeonato? Para o jogo? Não vai ter? Sim. A lei não diz isso. A lei diz que eu tenho que ter no estádio, a cada dez mil pessoas, uma ambulância. Sim. Ela não diz que se aquela ambulância saiu para atender alguém, eu tenho que paralisar o jogo. Ela diz que eu tenho que ter, e a ambulância estava lá. Ela saiu e voltou. Ah. Ela não tem que ficar desguarnecida. Não, a, a lei não está. É uma falha da lei? Pode ser, uma falha da lei. A lei poderia dizer que teria que ter uma reserva para ficar. Mas e se essa reserva sair? Se cinco pessoas se sentiram mas num jogo no castelão, cinco pessoas. Se sente mal, precisa de atendimento num, num hospital. Como é que vai fazer? Vai se parar um sampaio e cruzeiro, por exemplo, que acontecesse aqui, um, um sampaio e vasco? Não, não vai ter o jogo enquanto a ambulância não aparecer. É um equívoco. A lei não estabelece que tem que parar a competição e esperar. O jogo não pode iniciar sem a ambulância. Mas a partir do momento que o jogo se inicia, Sim. estando a ambulância ou as ambulâncias em campos, se elas saírem para atender alguém, ou jogador, ou mesmo um torcedor, ou alguém da arbitragem, qualquer pessoa que ela vá atender, que esteja ali no campo, não vai parar a competição, ela vai esperar voltar para poder, poder continuar ali para atender o público. Sim. Mas a legislação não diz que tem que parar a competição. É isso que falta esclarecer para o povo. Ah, porque a irresponsabilidade a federação de parar o jogo? Vai parar 30 minutos o jogo? Como é que fica o atleta? Como é que ele reinicia? Todo mundo sabe que é, há prejudicialidade para o desenvolvimento do atleta. Ah, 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 o, o, Pode até causar uma lesão porque tá frio, no retorno né? porque está frio. Então, a legislação não estabelece que a ambulância que saiu para atender alguém tenha que se parar o jogo. Não diz a legislação. Pode ver no Estatuto do Torcedor. É simples. Certo. É, presidente, agora saindo um pouquinho dessa. dessa um pouquinho mais desses. Dessas... Polêmicas, vamos dizer assim. É, como é que tem sido o trabalho para continuar buscando aí é, melhorias? Claro que a, o, já se evoluiu muito, né? Hoje, como você já falou da, da posição do, do, dos maranhenses, da própria posição da Federação Maranhense, como é que tem sido o trabalho aí da, da Federação? Olha, naquilo que compete à Federação, a gente tem tentado ajudar Sim. os clubes. Eu não costumo é, é, ficar divulgando, mas a federação já ajudou todos os clubes do Maranhão. Financeiramente falando. Financeiramente falando, hum. todos os clubes do Maranhão, o Moto Clube, o Sampaio, em, em o Maranhão, em momentos ou... específicos hum. já é, renunciou a dívidas que esses clubes tinham na federação. Abriu mão, né? Abriu mão. É, é, agora o que depende muito são as administrações dos clubes. Sim. O Motoclube passou por momentos ruins de administração antes do, do Iglesias. O Iglesias está tentando consertar é, administrações passadas que derrubaram o Moto. Ele está com duzentas e tantas é, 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 ações trabalhistas, trabalhistas para tentar resolver. Como é que consegue com o dinheiro penhorado? Eu acho que. Eles têm que o torcedor do moto tem que entender que não há milagre, não Maravilha. há milagre. Ele tem que ir paulatinamente. Eu acho que ele está arrumando a casa vem com suas participações e vai chegar o um momento que o moto vai estar tá lá em cima. Mas tem que ter paciência. Então passa muito pelas administrações. Existem clubes aqui no Maranhão que é praticamente dentro de uma uma pasta. Não tem sede, não tem nada. Sim. Isso não comporta mais. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou dizer, olha, não tem competição. É. Ou vou ter com quatro competições, quatro, quatro clubes? Que campeonatos que que resiste com apenas quatro clubes. Uhum. E, e abaixo de quatro não pode ter competição. E, e era uma tá das coisas lei. que eu até ia perguntar para o senhor, mas é, com relação a gente teve aqui é, recentemente, até uma das questões que levaram o Chapadinha a talvez fechar com o tum, tum nessa questão da falta de sede. Né? O Chapadinha estava disputando jogos aqui, no, aqui em São Luís, né? a gente poderia ter até seis times é, jogando ah, aí com, as aqui em São Luís. Aí as pessoas dizem que a federação observa que não cobra, a gente cobra dos clubes. Sim. Só que eles não, atendem, eles não têm como atender. Aí nós vamos dizer o quê? Chapadinha? Não tu está classificado, mas tu não joga. É. O campeonato vai ficar só com sete. O que é, que é mais prejudicial? Na minha opinião, é não, é, o, é, é, o time não disputar. O, o time não disputar. Porque são mais pessoas trabalhando, são mais pessoas mais atletas. De certa com forma, ele pode arrecadar também. Ele né? pode arrecadar. Então, a gente tenta minimizar as deficiências que são inerentes ao estado pobre que a gente vive. Sim. A, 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 a todos os nossos. nossos Estádios são do poder público, ninguém tem estádio. Nenhum clube nosso tem estádio, como o de Pernambuco tem, como é, é, algum do Ceará tem um estádio pequeno o de Nadal Pernambuco. Também, é. Então, o a gente tem que entender que a gente faz a cobrança para. Olha, você só vai poder participar, mas tu tem que ter o mando de campo, não pode ser São Luís. Como é que vai, você vai fazer? Daqui a pouco tem oito clubes mandando jogos aqui. Você e aí? É isso, né? Como é, é que ficar. vai fazer? Eu não tenho quatro estádios aqui para poder fazer quatro jogos. Sim. Né? E fazer dois jogos e dois Hoje, jogos. Hoje e dois jogos amanhã amanhã prejudica o, o, o gramado e o espetáculo. É, Aí o senhor tocou na questão dos, dos clubes. Recentemente, né, presidente, a federação se reuniu com os clubes. Eu não sei se partiu dos clubes a, a, a iniciativa, mas pelo menos o que passou para a gente foi que os clubes procuraram a FMF, né? É, como é que está essa conversa? O que foi a demanda que eles trouxeram para você, para a FMF? O que é que já tem sido feito? É, a, como gente, é que foi? a gente recebe essa, sempre. Recebe? A, a casa está sempre aberta. A, a, a federação é dos clubes. Hum. Eles que são os sócios, eles que são os filiados. Eu, eu, a federação é dos clubes. E a gente não hum. pode se negar a receber quando, quando, eles, quando eles pretendem conversar. Sim. Eles nos pediram para continuar com custeando as despesas da arbitragem, arbitragem da ambulância e do quadro móvel nós estamos podendo fazer agora nesse primeiro momento apenas das do, da, da arbitragem a ambulância e quadro móvel continua saindo da, da arrecadação do clube o clube tem que fazer o pagamento mas a gente tem dialogado sempre tudo que que eles querem sempre conversar, a gente faz. Hoje mesmo houve uma reunião informal do Rans com todos os clubes. Hum. O Rans conversou com os oito presidentes de clube, Teve alguns que até o, o treinador participou. Sim. Porque nós temos um, um problema: é que o, o castelão está sem iluminação. iluminação. A iluminação deve ser entregue para domingo que vem, que é o jogo do Sampaio só contra o Bahia. É, só que quarta-feira a gente tem a rodada final do primeiro jogo. Aí, né? quarta-feira, teria um jogo lá à noite, noite mas já foi antecipado então para a tarde. Aí, Uh, saiu uma, um, um, uma modificação de tabela publicada Sim. pelo Hans. É o conversou com São José, e Cordino. São José e Cordino, que não tem mais influência porque os dois estão rebaixados. tem influência nenhuma hum. essa, essa, esse jogo. Né? E, então, esse jogo será feito à tarde, a princípio nós marcamos para 3h30. Eles pediram que, que fosse para 3h45, foi marcado para 15 horas e 45 da quarta-feira. Por quê? Porque não tem iluminação. Vai fazer o quê? Vai levar para onde? E outra coisa, né? Os clubes estão cientes né? da situação. Os clubes estão né? cientes da foram situação. Cientes. Eles, cientes, e assim cientes. mesmo nós procuramos ouvi-los. Hum. Ouvimos a todos. O moto não quis mudar de tarde, para de noite para de tarde, e o moto nem o Maranhão quiseram. Os presidentes foram absolutamente contra. Nós queríamos antecipar todos os jogos para a tarde. Essa foi a proposta da federação. Hum. Nós reunimos de diretoria, o que, que vamos fazer? Vamos fazer o que a legislação manda. Vamos, vamos trazer todos os jogos para três e meia, 3 e 45 da tarde. Mas os, os outros clubes é, não aceitaram. O Pinheiro contra o Sampaio não aceitou. O Moto com o Maranhão. E aí nós... É, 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 o Chapadinha também com... com vai jogar contra o, com... Com o IAP. E aí nós resolvemos é, conversar se eles aceitariam a gente trazer só esse jogo do São José, que era o jogo que iria à noite no Castelão, na quarta-feira. E aí eles aceitaram? Todos aceitaram. Todos aceitaram. E aí nós fizemos, mas o principal se, se o, as duas equipes, né, o São José e o, e o Cordinho. Os dois aceitaram e nós trouxemos essa competição para 3h30 da tarde, quarta-feira, 3h45. Até alguma das questões que fizeram aqui, mas já está já tá respondido. né? É, presidente, é, agora puxando um pouquinho para a nossa sardinha aqui: né? É, imprensa e tal. É, tem melhorado, né? e, e isso a gente, a gente também, às vezes, a gente critica, a gente fala, mas é, a gente também tem que reconhecer que tem melhorado, mas acho que é algo também que pode melhorar um pouco Sim. essa questão da divulgação, por exemplo, o Instagram da FMF é, já tem melhorado muito, né? melhorou muito para que era o quê? Ano passado mesmo, ano passado mesmo a gente, eu, eu falei, questionei, fui um dos críticos até mesmo que a gente tinha pouca informação no Instagram da FMF, é, muitas vezes é, informações já atrasadas, né? o jogo já tinha acontecido há muito tempo e mas já tem melhorado, e já viu hoje mesmo, ontem foi na rodada de ontem acabou a rodada, já estavam lá todos os placares direitinho Sim. e tal. É, e com relação ao site também, a, a, a súmula, acho que já estão já estão sendo mais já são a gente atualizadas. Tem dificuldade. Olha, é isso que ele perguntar, como é que está essa questão gente sendo tem, trabalhada para melhorar esse aspecto, presidente? Tem tentado melhorar no dia a dia. Hum. Por exemplo, as súmulas, é de lei que ela tem que ser publicada. Nós temos árbitros que passavam até uma semana Nossa. sem entregar Assumura. O que, que nós resolvemos? Fazer? Eu chamei, Marcelo. O negócio é o seguinte: o árbitro só vai receber o seu, pagamento. o seu pagamento depois que ele entregar a súmula. Sim, de fato. Se ele não entregar a súmula. Porque ele ainda não terminou o trabalho dele, né? Ainda não Assumura, terminou o trabalho dele. A faz parte e aí foi que, que veio melhorando essa situação por conta disso. Porque a gente já teve discussões. Ah, mas, presidente, não posso fazer nada. Ou, por que, que não faz na mesma hora? É. que tem que ser feito? Tem né? que ser feito imediatamente. Isso dá margem a tantas coisas é. e eu procuro não me meter com arbitragem. Sim. Tudo que acontece. Ah, o árbitro fez isso. Eu digo, meu amigo, faça o seguinte: coloco no papel de entrar na federação que eu vou mandar para o tribunal apurar. Sim. Eu não vou discutir com arbitragem, não vou me meter em arbitragem, não vou dizer não escala esse, não faz isso, não faz. Eu me meti em arbitragem quando eu comecei presidente da federação. É, os árbitros de Imperatriz, hum. apitavam jogos em São Luís, os hábitos de São Luís apitavam os jogos Imperatriz. de Imperatriz, e os hábitos de Imperatriz não apitavam lá. Hum. Lá em Imperatriz. Eu digo, por quê? Que não apita. Os hábitos de São Luís não apitam lá em São Luís? Apitam. Então, por que o de Imperatriz quê, então? não apita lá em Imperatriz? O hábito ele tem que ser honesto e sério em qualquer circunstância. Profissional, no mínimo. Né? Profissional, no mínimo. Em qualquer circunstância. Claro. presidente, nós vamos colocar de coloque inclusive teve uma final hum. Imperatriz e Sampaio lá em Imperatriz que o árbitro né? foi Ranilto e o, e, o, e o Sampaio foi campeão hum. lá em Imperatriz não tem porquê, aí nós mudamos essa situação, mas é não que escale esse uma, uma, uma coisa que eu me meti também, mas que depois foi solucionado, foi no início da minha administração que o o árbitro Mayron My, uh, Frederico Myron, que é, ele tinha uma ação judicial contra o Sampaio Corrêa. Ele acionou Sampaio na o, o Sampaio na justiça. Eu não achava adequado Perfeito. você colocar um, cara que um árbitro tá que está discutindo na justiça para pintar um jogo do Sampaio. Perfeito. Eu mandei, tira! Não bota mais. Chamei Marcelo, você não bota mais, Marcelo. Ele, uh, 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 no sorteio. Sim. E aí foi retirado. Depois ele se entendeu, o Maio se entendeu com o Sérgio Frota, e o próprio Sérgio Frota me procurou e disse: Pai, nós já entendemos, pode colocar, não tem problema nenhum. E aí eles voltaram, ele voltou a apitar. não hum. tinha sentido eu deixar que o Mairo, tendo uma, uma discussão judicial com, com o Sampaio, olha. Eu não estava desconfiado que ele pudesse é, prejudicar o Sampaio. Mas, já Mas é um, se ele abre errasse, abre um precedente, abre um precedente. Se né? ele errasse, é, abre um é precedente de alguma forma. É. E dizer o quê? Está perseguindo o é. Sampaio, tira. Abra um evitar. precedente sem necessidade. Exatamente, mas foi tudo resolvido. Hoje Sim. ele já apita os jogos. Há muito tempo já que voltou a apitar os jogos do Sampaio. E outra coisa, a gente está falando de melhorias. E é uma coisa também que eu queria. É, que até essa semana mesmo, quando eu fiquei sabendo. Valeu. Semana não, na, na semana inicial do campeonato que a gente ficou sabendo do troféu Pelé. É, são coisas que a FMF também a gente fala, critica às vezes, que tem que criticar, mas a gente também tem que elogiar no momento que tem que elogiar. A FMF tem sido muito feliz desde a temporada passada nas homenagens que tem feito, né? Na Copa FMF foi ao Roberto Fernandes, Isso. esse ano ao Biguar, é, com o Troféu Pelé, né? Para entre, que é entregue depois das partidas dos, dos artilheiros das, das do o artilheiro, não, o melhor jogador em campo, né? Então Decidido a... pela imprensa esportiva. Pois é, presidente, eu, mas eu quero decidir, eu não, votei dessa Ainda não voltei, então, não, votei, é não porque a É gente pra deixa, pra a gente deixa com o... o teste do ministro para ele pegar e informar a federação. Sim, mas eu vou falar com ele para é, colocar olha lá, o teste olha lá. Que eu não votei, não eu já, eu já vi alguns amigos nossos dizendo que também não votaram, né? Mas eu e, e, então é coisas que também a gente tem que elogiar. A gente tem que criticar no momento que tem que criticar se a gente acha isso correto ou não, mas o que também tem sido feito bem. É, como eu falei, melhorou a questão do Instagram, tem melhorado as redes sociais da FMF, isso é, de, é, é também de se destacar. E essa questão das homenagens, né, presidente? Eu acho que a FMF tem acertado muito também nessa questão das homenagens. E a, o início do campeonato lá no Estádio Nuzinho Santos, como o senhor falou, falta investimento, mas o, na possibilidade do que pode ser feito, foi feito também uma, a abertura do Campeonato Maranhense lá no Estádio Nuzinho Santos, também foi feito de uma forma legal. Então, eu acho que são coisas também que a, FM, a gente tem que destacar que a FMF tem acertado. É, a gente convidou inclusive o governador, que o governador pra e o prefeito para a abertura né? do jogo. Eles do, confirmaram do presença, Sim. mas as atividades como gestores do, do estado e do, do município, Sim. momentos antes eles mandaram avisar que não poderiam se fazer presente, mas mandaram Sim. representantes. De forma que a gente vai aos poucos aí tentando melhorar cada vez mais o futebol que a gente Sim. luta tanto, né? Que, pouco recurso, mas sim. a gente vai conseguir com certeza. E eu acho que são coisas que fazem que melhoram a imagem, né? E sim, ajudam a, a, a vender o produto, né? Que eu acho que é um, é um belo de um produto e acho que a gente... E quando a gente fala se a gente critica ou não critica, quando a, gente, a gente sempre espera o melhor, presidente. A, se a gente fala... E claro, quando a crítica tem fundamento pessoalmente... É, é isso que a gente a, acha que tem é, que ser. A, a, eu acho que a, o principal, a principal questão é porque a gente gosta muito do, do futebol maranhense, a gente gosta de acompanhar o futebol maranhense, então a gente sempre quer a melhora desse futebol. Sim. E eu acho que também isso é o que o senhor quer também, né? Lógico. Né? lógico. Então eu acho que é, quando a gente critica ou fala alguma coisa e tem fundamento a nossa crítica, é mais pensando nesse aspecto. Agora, meu amigo Pantoja, todo mundo que vem aqui tem que ter uma resenhazinha, né? Não é só porque é o presidente da FMF que a gente também vai abrir mão, né? Não, meu amigo. Qual a bola no pé, presidente? O senhor aí, como é que é? Já jogou bola, como é que é? O senhor já, era, era já, só eu, conversa. Eu, eu, <laughs> é, não, eu, eu joguei muita pelada desde Sim. criança, desde muito Sim. novo. Mas sempre fui muito ruim de bola. Pelo menos foi sincero, né? Eu era esforçado. Esforçado. Eu não deixava de ir, eu era todo dia de manhã. Às vezes, quando era criança, de manhã e de tarde. De sim. manhã de tarde, de sim. manhã de tarde. E depois, se a prática levava a perfeição. É, né? Depois a gente passou só todos os sábados. Eu, ah. eu tive uma lesão num tornozelo há 15 anos atrás, e há 15 anos eu deixei de jogar, nem uma peladinha, pouca de... mais? Nada, nada, nunca mais, nunca mais, nunca mais. É. Mas eu jogava todo e... sábado. <laughs> me esforçava para jogar. Tentava. <laughs> tentava, tentava. Peladinha, presidente. Rua, quadra, campo, onde tivesse dava. Onde é exatamente? Às vezes, eu quando era novo assim, tinha tinha 18 anos, eu estudava aqui em São Luís e eu sou de Pinheiro. Sim. E todos os finais de semana eu ia para Pinheiro. Hum. Às vezes eu chegava lá em Pinheiro. Eu saía daqui naquela época de uma lancha Santa Rita. Antes é, eu saía 4 horas da manhã. Eu chegava 8 horas. Eu estava em Pinheiro. Sim. Eu chegava na rodoviária, deixava minha coisa em, em casa e saía correndo até a sede da ABB, onde já estava uma pelada lá. eu estava rolando <laughs> eu já tava Já estava rolando uma pelada. A gente era viciado nisso. Não, mas aí acabou. Já, já foi minha época de, de peladeiro, né? Sim. Ser jogador de futebol. Nunca. Nunca, nunca pensou. Nunca. A vontade era. era... Tinha, até tinha, né? Tinha, tinha mas, mas era, era talento. Muito, muito ruim, muito Sim. ruim, muito, muito, sofrível. Sim. Ninguém me queria no time, <laughs> é, ninguém me queria. Eu sempre é, ficava rápido e escantei. O último a ser escolhido. O último a ser escolhido. Quando era escolhido ainda? É, mas aí eu me impus. não eu estou aqui, eu quero jogar. É, tá eu era um dos primeiros a chegar, é. então era pela lista de chegada. É. Eu chegava o segundo ou o terceiro, Pronto. eu botava lá e eles que me colocar. <laughs> Vão ter que me colocar para é. Agora, presidente, já passou alguma vez pela sua cabeça de ser o que o senhor é hoje presidente da Federação Maranhense de Futebol? Não, não me ou passou. Trabalhar, pelo menos com futebol, ser presidente de algum clube, diretor, cartola não, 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 não alguma coisa. Não me passou. Eu, eu, era, eu era membro do Tribunal de Justiça Desportiva, de era, Sim. na realidade, presidente do Tribunal de Justiça Desportiva. De aliás, nunca falei isso, mas eu vou falar talvez pela primeira vez, assim, de público o Ministério Público, quando entrou com a ação judicial para afastar o ex-presidente da federação, ela, ela, ela solicitou, no requerimento dela, que fosse nomeado uma, uma junta governativa de três membros para gerir a federação. Sim. Depois, o, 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 o juiz, no caso do Dr. Josemar, quando eu fui para tomar posse lá no, no cartório, eu conversando com ele, ele me contou como que foi a história. Sim. Hoje ele é desembargador, Sim. um homem sério, é, e ele me disse, Américo, eu nomeei o presidente do MOTO, do Sampaio e do Maranhão como interventores. Quando o meu assessor trouxe o documento nomeando-lhe os três, o assessor disse o seguinte, desembargador, doutor José Maia, os clubes não se entendem. Eles não conseguem se entender devido à a, a, a disputa que existe nos campeonatos sim. entre os clubes. Eles não conseguem se entender, isso não vai dar certo. Ele disse: sim, e agora? O que, é que eu faço? E o assessor dele que sugeriu: olha, por que, é que o senhor não coloca o presidente do Tribunal de Justiça Desportiva? De Eles Ele disse: quem é? São Antônio Américo. Antônio Américo aquele advogado, que eu advogava muito lá na, na vara dele. Sim. Era a terceira vara. E. É, então bota. Sem falar comigo, sem perguntar a ele, é médico, eu, eu não mandei falar contigo antes, não falei contigo antes, porque eu fiquei com medo de tu não, não aceitar. E eu soube pela imprensa, eu fui saber pela imprensa que eu tinha sido nomeado. E aí, isso numa sexta-feira, e aí eles me procurando, o oficial de justiça me procurando para me intimar, para me assumir, e aí eu não queria, não queria, não queria, até que o doutor Petrônio. Petrônio Alves, Alves, me ligou, não, vem para cá, tu vai ter que assumir, e tá, ele era membro do tribunal também, Petrônio, uhum. aí eu fui para a federação lá para o tribunal, e os assalto de justiça estiveram lá, eu assinei o termo lá de como interventor, lacrei todas as salas da federação, naquele momento, eu lacrei todas as salas e a porta de entrada, marquei uma reunião para segunda-feira com os funcionários, aí reuni ali, que a gente reabriu. Eu não demiti a princípio ninguém. Quem fez isso foi o, a própria justiça, que afastou os, alguns dirigentes, como foi o, o caso do irmão de, de Alberto, Alberto Ferreira, Ferreira, que ele foi afastado. E essas pessoas eu tive que demitir, porque se eles estavam afastados judicialmente, eu não tinha como. Eu tive que demissão sim Todos que entraram na justiça perderam as ações né? é, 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 contra a federação. Na época eles fizeram 11 ações. Nenhuma prosperou. E foi assim, foi um, um acaso do destino que me colocou lá. Eu vi que eu poderia é, dar minha contribuição, como eu fui conselheiro da OAB durante 15 anos, dos quais dois mandatos como secretário-geral da OAB, fui presidente da Comissão de Exame de Ordem da OAB, fui presidente da Comissão de Direitos Constitucionais, é, fui. Dois mandatos, presidente da Comissão de Prerrogativas da Advocacia. Discuti muito com o juiz, com o promotor, com o delegado sobre isso. E me lembro que, como presidente da Comissão de Prerrogativas, eu fiz um registro de ocorrência contra o secretário de Segurança na época, porque ele violou as prerrogativas do advogado, que era o doutor Coutrin. Sim. Na época, a delegada não queria fazer o registro. Então, assim, como eu tinha dado meu, a minha contribuição para a minha a advocacia maranhense, Sendo conselheiro durante 15 anos, eu também achei que poderia dar a minha contribuição para o futebol. Acho que está dando certo. Com altos e baixos, existem defeitos, existem defeitos. Ninguém é perfeito, ninguém é perfeito. Mas, na medida do possível, você vê lá que. A, eu não sei se você conhecia a federação antes. Bem de a gente chegar lá. É, eu não, eu, eu tenho, não trabalhava com Eu, tenho, eu não... tenho as fotos e as, as imagens para lhe mostrar hum. de filmagens que a gente fez. Sim. Ali era um chiqueiro. Sim. Você, na a entrada, sede, no caso. Sede, tá falando, né? Na entrada, você sentia um odor de urina. Nossa. Porque o banheiro era num local que não tinha ventilação. Sim. E nós reformamos 100% da sede da federação. 100%. A federação tinha 5 computadores. Só dois funcionavam. Hoje ela tem 14. A federação tinha seis ar-condicionados, dos quais apenas dois eram split. Os outros eram aquele de caixa. Sim. Hoje ela tem em todas as suas salas, inclusive três de 30 mil BTUs no auditório. Sim. Então nós fizemos toda uma, toda uma reforma na sede e vem melhorando. Saímos de 18o para 14. Mas o que mais me... me me desafia ainda, é a dívida que a gente recebeu. A gente recebeu uma dívida de aproximadamente 1 milhão e 600. Desse 1 milhão e 600, nós já pagamos aí uns 500 mil. FGTS, 25 anos atrasado, nós estamos pagando assim: paga um atrasado, pago uma do hum. mês, pago um atrasado, paga uma do mês. E aí eu sonho conseguir dinheiro para conseguir pagar a dívida, pra, quando eu for entregar, isso só está aqui, a federação não deve, não deve nada, ele se com dívida, com a sede sucateada e hoje está aqui, estou entregando desse jeito, mas acho que aos poucos a gente vai conseguir isso aí, a gente já, já veio de muito longe com todas essas, essas esses desafios com todas essas despesas que a gente tem a gente está conseguindo amortizar as nossas dívidas que na realidade são dívidas que não é da federação hum. diga-se de passagem Sim. são dívidas que eram de clubes que deixaram de recolher depois da da, da, da arrecadação hum. aí venha o, o, o inss multava a federação porque a responsabilidade de recolhimento é da federação. O clube arrecada e a federação é obrigada a recolher. Sim. Mas o clube não, o clube não repassava para a federação. Sim. E os dirigentes na época deixavam passar. Aqui a gente não tem deixado passar. A gente exige que o clube recolha e apresente para a gente a guia recolhida de todos os, os jogos que têm acontecido. É, presidente, até me veio agora que eu, eu lembrei a gente estava falando da reunião com os clubes <laughs> e há um tempo atrás também se falou a questão da Copa FMF, né? Que é, acho que foi acho até do inglês do moto do presidente moto também para tentar é, não sei se era acabar ou tentar não que ela já que ela era deficitária ao ponto de não para não ser realizada é, é mais ou menos isso que foi pedido e a copa FMF é, é mantida todo né? clube que fica em terceiro lugar no campeonato maranhense uhum. ele quer que a vaga da copa do brasil seja dada para é. ele Direto pelo Direto estadual? Direto pelo estadual. E hum. ele não quer que, que tenha a Copa de Fiat. Em 2021, eu recebi pressão do Pinheiro, minha hum. terra. <laughs> Sim. Fui muito pressionado pelo presidente e por outras pessoas de lá. A torcida teve gente que me insultou no Instagram. Hum. Eu bloqueava essas pessoas, mas não podia. Se eu tinha o um compromisso de ter a competição, eu não ia dizer. Porque a, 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 a minha terra, Pinheiro, ficou em terceiro lugar. Queria eu a vaga? Mal. Não vou dar. Não vou dar. Esse ano, 2022, foi o Iglesio que nos pressionou para dar vaga, fez aquele movimento de acabar. No que depender da Federação, não vai acabar a competição, porque nós temos um estatuto, que é o estatuto do torcedor, uhum. que estabelece que a gente tem que ter 10 meses de competições. Sim. A gente não tem 10 meses de competições profissional. Assim, para todos os clubes, mas a gente tem um Campeonato Maranhense, tem a Série B. Temos o, é, o campeonato feminino e temos a Copa FMF. Oh, isso nos coloca a federação em termos de cumprimento, de melhor calendário no, no país, é a quinta federação do país em, em termos de cumprimento de calendário. Saiu uma, um, uma, uma, um estudo aí de uma empresa que eu, me mandaram isso, eu nem sabia, nem conheço essa empresa. Sim. É, fez a nível nacional, na frente de Rio de Janeiro, de Paraná, de Santa Catarina, de vários estados. Isso é importante para fomentar o futebol. Isso é importante para a imprensa, importante para o torcedor. E há que ter a compreensão dos clubes. que é, é caro? É caro. Vamos tentar melhorar, vamos tentar vender. Mas nos ajudem a fazer isso. Sim. No que depender da federação, nós não vamos acabar com a Copa FMF. É, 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 nós, nós não podíamos acabar agora, porque ela estava no regulamento esses dois anos. Sim. Então, até 2023 vai ter que ter. Agora, para 24 e 25. Nós vamos ter que discutir um regulamento de competição agora em outubro ou novembro desse ano. E se os clubes assim mesmo quiserem, nós vamos resistir para não acabar com a Copa FMF, para manter nosso calendário. É custoso para a gente, é mais trabalho, é mais despesa também para a federação, mas nós vamos tentar manter manter a Copa FMF. A Copa na FMF. O mesmo regulamento também, né, presidente, Do, sobre 23, sobre essa questão toda de só só três jogadores assim é alguns, né? isso vai ser pensado eu também acho que isso nós vamos pensar isso nós vamos pensar, pensar, acho há que também uma... que seria interessante dar uma pensada nisso também é isso aí os clubes estão nos solicitando eu Estou recebendo as sugestões e nós vamos é. a, trabalhar nisso. Eu acho que melhorar não, é. não vai ser só Sub-23, não. É, vamos porque, fazer uma melhorança aí. É porque esse ano mesmo ficou bem claro, né? O Maranhão foi campeão da, da, da Série B, né? Praticamente fez um outro clu, um time para poder disputar a FMF, né? Eu acho que também seria interessante Mas pensar todos na fazem. Que, É, praticamente todos. Ah, e né? Se eu não fizer, o Maranhão sai na frente, é. porque ela já estava com Já estava um jogando. E os outros, ninguém está jogando, vai Sim. ter que formar uma equipe. É. Então... Isso aí é bobagem, mas a gente vai tentar melhorar. Todas as sugestões que vierem para melhorar o futebol, a gente Sim. vai acatar. Ah, eu falo, vai criar uma clube, vai voltar uma clube, criar uma liga, cria. vamos criar, A federação é a favor que se crie. Por que não? Se tudo que vier para melhorar o futebol maranhense, a gente vai estar a, a favor. É, como é que você olha realmente essa questão? Que já se levantou essa possibilidade. Da não tem da problema liga. nenhum. O, a liga não vai poder fazer competição. Hum. Quem vai fazer? A federação porque a CBF não aceita. Como é que vai? ela vai ter representantes nos campeonatos nacionais, na Copa do Brasil, na Série B, Série C, Série se D? Se a liga não entrega isso. Se a liga não pode entregar porque a CBF não aceita. A CBF só aceita se for da federação. federação. Ela vai ficar deixar de participar? Então a gente tem, que, nós temos que nos unir. Eles têm que tomar conta como a Libra está querendo tomar conta do, do recurso. É, vai fazer o patrocínio dos clubes. A Libra toma conta disso e faz a divisão, não tem problema nenhum. Sim. A federação não quer participar disso. Quer que, é, que os clubes tomem conta, já que o recurso é deles, que eles tomem conta. Beleza, para a gente caminhar aqui para o final, um, dar uma finalizada aqui nas mensagens, as últimas mensagens. É, Maremoto às 15 horas da tarde, ou São José Cordino, com os familiares jogadores no Fecurão, às 19 horas, com Maremoto, com o maior público nesse horário. Não entendi, Vinícius. Maremoto, 15 horas. E, ou São José, que hoje eu não entendi. Acho que ele. Maremoto acha... é à noite, é, 19 horas. A gente vai até mudar esse jogo aí, acho que para as 20 horas. Não sei se já mudou. O Maremoto. Ah, o Maremoto. Todos hum. os outros jogos para as 20 horas ou 20h30, para fugir um pouco da. Da Voz do Brasil. Da Voz do Brasil, né? Para poder permitir a transmissão. 15 horas, Sérgio. É, eu não entendi bem aqui. Ah, talvez ele se pudesse levar, acho que o São José Cordino para o Fecurão, mas o presidente já falou aqui em relação à utilização não do tem, Fecurão ou não. não Raílso Severiano pede para ele falar sobre a dualidade entre amadorismo e profissionalismo. E o marketing zero que ele acabou de citar. Não, tem, não ter marketing não contribui com o amadorismo? É a, é a pergunta aqui do Raíl. É, na realidade, a gente não tem. É, é, é patrocinadores, mas todo ano a gente contrata uma empresa, contrata um profissional para fazer essa tentativa de, de, de venda, venda do, do dos produtos do, da federação e não se consegue vender. Sim. Essa que é a realidade. Boa noite, for, for... José Maria França. É o França, mesmo está acompanhando aqui. É, boa noite, a Teve Globo não renovou o contrato para seguir com o patrocínio para o Brasileirão Série B 2023. Isso Como aí vai pode ficar agora? O valor, pode reduzir o valor dos clubes aí. O Sampaio pode ser prejudicado com isso, mas o presidente da CBF, Edinaldo, está atento uhum. a isso. Ele tem melhorado os recursos é, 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 dos clubes nas competições é, é, que a CBF patrocina, como é a Copa, Copa do Nordeste, Nordeste agora, que um voltou para ela, aumentou sim. substancialmente. Ele está atento a isso aí, e não vai deixar com que os clubes recebam menos do que o mesmo recebeu, recebeu né? ano passado. Certo, então tá aí, tá respondido. Miguel Luiz, boa noite. Tem, tem que ajudar os clubes do Maranhão. O presidente já falou em relação a isso. Robson Martins, é, faça a pergunta: o que falta para empresas do estado apostarem no futebol maranhense? Já que isso aqui já ele também já respondeu, né? A questão da credibilidade do futebol, né? já respondeu. E a última aqui da Patrícia. Rodrigo, os presidentes dos clubes da Série A fizeram uma reunião com uma das pautas, o fim da FMF e a distribuição das vagas para os três, para o terceiro e quarto colocado estadual. Isso, isso vai acontecer mesmo? O presidente também acabou de falar, né, presidente? É, não tem como acabar a FMF. Aí e vamos... a vaga a ser distribuída para o terceiro e quarto lugar, isso não... Não, não. Não tem a não tem possibilidade, não. Não tem, Vai né? ter Copa FMF, se não está no regulamento... Para a gente mudar esse regulamento, a gente tem que pedir autorização para o Conselho Nacional do Esporte, Sim. eles têm que mandar essa autorização a gente fazer a modificação. Sim. A gente, uma vez tentou e não conseguiu né, fazer uma modificação. E demora muito, é muito burocrático, então esse ano vai ter por conta de regulamento, Sim. mas para 2024 e 2025 a Federação vai tentar manter os clubes, aí a gente vai decidir no final do ano. Certo. O presidente falou que era de pinheiro. Uma juçarinha, só chegado, um peixinho frito. Como é que é, presidente? Ah, um bagrinho, uma piabinha uma, frita. Comidão de piaba, presidente? Comidão é de piaba, presidente. Piabinha frita com, com de farinha. Piaba. Com a juçara. pai é bom demais, não ave, presidente? Ave, ave. <laughs> É, presidente, a gente sempre gosta de encerrar, eu vou perguntar, né, Não, o Pontojo tem que perguntar, né, a gente sempre gosta de encerrar com uma resenha, se eu tenho alguma história aí curiosa que eu tenho, ou engraçada que o senhor tenha vivido nesse tempo aí de já como presidente da FMF, que o senhor possa contar para gente aí. Se assim, é curiosa, incomum que se eu viver. Vai pensando aí enquanto a gente vai passando nosso recado aqui, viu, galera? É, você que tá ao, ao online agora, tá acompanhando ao vivo, você que vai acompanhar depois, se inscreva no canal aí, dê essa força pra gente, que é dessa forma que você incentiva o nosso trabalho, então se inscreva no canal. É, ajude a gente a trazer conteúdos aqui no canal Rodrigo Barbosa, como o RB Footcast, que a gente está aqui toda semana falando sobre futebol, em especial futebol maranhense, Está aparecendo aí na tela, né, Pantoja? RB Footcast, RB Ancheta. É a minha rede social, você quiser lá no Instagram, no, no Twitter, quiser me acompanhar aí. A gente também agora está voltando, voltamos hoje com a, na TV Guará, né, o, o programa Esporte Guará, a partir das 5 horas da tarde. Presidente, você está convidado também lá para... Qualquer dia desse, aparecer e um papo lá com a gente. Perfeito. É, com o Galdêncio Carvalho, a gente está lá na, na TV Guará, a partir das 5 horas da tarde, novo horário. Hoje começou, a partir de hoje, 5 horas da tarde, até as 5 e meia da tarde, nós estamos lá na TV Guará, comentando sobre tudo o que acontece no futebol maranhense, beleza? Então, se inscreva no canal, galera, beleza? Dessa força aí para a gente. Lembrou de alguma coisa assim, presidente? É não, não, a gente é passou mesmo. por... Por vários momentos, como, por exemplo, eu fui a, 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 acompanhar o motoclube de São Luís na cidade de Tombos. <laughs> Sim. É, eu fui então, para Rio de tem... Janeiro, de lá eu aluguei um carro e fui de carro dirigindo de, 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 do Rio até Tombos. Nossa, quatro horas tempo. de relógio. foi ah, não eu. muito longe, né? Não. Quatro ou cinco horas. Ah. Eu nunca tinha visto uma cidade tão quente na minha é vida. É mesmo, né? presidente? Ela fica assim dentro de um... A cercada de morros Sim. é muito, muito. No ar condicionado você, você tem. Você sente, sente calor. calor. É. Nossa, senhora. É impressionante aquilo é. ali. E até um jogador do Moto, quem era, meu Deus? É. Henrique, acho que foi Henrique. É. Sentiu mal, vomitou em campo Sim, nesse, nesse jogo, nessa final só do calor. E ah, eles colocaram o jogo para tarde, Sim. pior horário, eles tinham iluminação. O, o Tom Benz tinha iluminação lá Jogaram no... Jogaram com no... as armas que eles tinham, não é, presidente? Ali era, o time era de um, de um empresário, é. é de um empresário. Sim. Tom é, ele nos recebeu, nos colocou numa sala é, com ar-condicionado, mas não adiantou muito, não, porque ficava na beira do campo e pegava incidência de sol muito grande. Sim. E essas coisas que a gente passou, que a gente passou assim... <laughs> Esses perrengues para ir acompanhar os times do Maranhão. Mas valeu a pena. Certo. Valeu a pena. Beleza. Presidente, para esse, esse final de campeonato não ter aquela mesma festa lá que a gente teve em 2020, foi bonita aquela espera festa. espera né? tem mas é aí, como sempre. Ele me prometeu, o presidente aparecer. me prometeu de que viria ao Maranhão. Pelo menos eu acho que talvez na inauguração do centro de treinamento ele, ele, ele virá. Mas vamos aguardar, né? Está muito. Está agora trabalhando. Com a nova comissão técnica que ele vai nomear. Eu já ia perguntar para o senhor se eu tenho um spoilerzinho aí que vai ser, Ele não abre para ninguém, hum. ele não diz nada, nada. Eu nunca vi o um cabra tão calado Fechado. na minha vida, fechadão. Ele não fala, <laughs> nem em casa ele não é fala para ninguém. É. Tá, a ideia que ele tem é só dele. É, Mas né? não é descartada a possibilidade de Tec... um técnico de fora estrangeiro. Não, não, não é descartado. É há, há um tempo atrás hum. foi cogitado, não foi na época de Edinaldo, de, de foi numa época de. Ainda de, acho que Marco Polo de Nero, Paulo. que era o presidente né, antes de ser banido do futebol, Sim. E eles procuraram, parece-me que foi o Mourinho. Pula, não não né? tenho certeza quem foi o técnico. Mas o valor que ele negócio... pediu ficou inviável. Na Sim. época ele pediu 5 milhões de... De euros por mês. Hum. Você imagina 30 milhões de reais de por real. mês para o futebol brasileiro é irreal. Exatamente. Um negócio desse daí dá, dá 360 milhões de ano. 360 Sim. milhões de anos representa 36% do orçamento da CBF Que é de 1 um bilhão Sim. Ah, não tem, e fora, fora os jogadores E, fora eu, e hoje troca, eles estão muito os mais valorizados né? O isso, é. senhor isso está falando de o uns 6, 7 anos atrás né? Hoje eles estão muito mais valorizados é, Mas valorizado. eu acho que o presidente Edinaldo está muito atento a isso ele, uhum. ele é um cara que Ele pensa muito Ele consulta Algumas pessoas, mas a decisão é. sempre é dele é. Só dele ele não dá pistas de onde de onde ele vai trabalhar como é que ele vai fazer quem ele vai escolher mas ele sempre acerta nas suas escolhas né Sim. a gente tem observado isso ao longo dos anos ele sempre acerta e desse, nessa escolha aí do próximo técnico da próxima comissão técnica ele vai acertar com certeza e se Antônio Américo fosse o presidente da CBF quem o eu não tenho escolher? a menor ideia te garanto que eu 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 assim eu, eu tenho simpatia por alguns técnicos, mas. eu, eu, eu optaria, Não, eu optaria por um técnico um estrangeiro. estrangeiro? Um, um português desse aí. Sim. Não necessariamente Jorge Jesus. Não. Mourinho. Mourinho? Mourinho é muito caro. Hum. Mourinho é muito caro. Ele é desse técnico de 5 milhões, de, 6 milhões de, de euros lá, que Sim. ele recebe por temporada. Mais um técnico desses aí. Olha, o, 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 esse do Palmeiras, o, o Abel, Abel, Abel muito bom técnico, novo tá. ainda. né já, já familiarizado com o nosso futebol Exatamente. também, né? Eu, eu tentaria, eu, Antônio Américo, tentaria Sim. o Abel. <laughs> para a gente finalizar, presidente, como a gente falou no início ali, a Câmara 1, né, né? né? Pantoja? A Câmara 1, né? Está aberta aí para o senhor dar o seu último recado, falar a respeito, quem acompanha o seu trabalho, quem quiser lhe acompanhar. Não. Está aberta a câmera para as suas considerações é, quero, finais, presidente. Primeiro, agradecer pela oportunidade de falar aqui para a torcida maranhense nesse foodcast que foi tão... É, com assuntos variados, né, que a gente tentou esclarecer para o torcedor maranhense, para a população maranhense, e dizer que nós estamos ali trabalhando a para melhorar o futebol cada vez mais. A gente já melhorou muito, mas muito há que se melhorar. E não se pode tentar concorrer com o Rio e São Paulo. Não existe a possibilidade. Daqui a 500 anos, o Maranhão não vai concorrer com o Rio de Janeiro. Porque se o Maranhão chegar ao que o, o, o Rio está hoje, o Rio já estará num patamar muito maior. É uma questão de dinheiro, é uma questão de, de tradição, é uma questão de grandes centros. Não vai. Não vou... eu, eu, quando o Sérgio Frota foi para o. A série B pela primeira vez, eu disse, Sérgio, tu tem que fazer um trabalho para te manter na série B, pelo menos por cinco anos, para tu pegar a musculatura. Por quê? O Sampaio ia receber, naquela época, 4, 5 milhões e o Flamengo, 180 milhões. Como é que Nossa, consegue que concorrer? Absurdo. Hoje o Flamengo recebe 300 e o Sampaio recebe 8. Como é que concorre? Não tem como, você não tem possibilidade. Você vê aí, aí vai o, o, o Sampaio com uma belíssima equipe participar da Copa São Paulo, perde de goleada. 6 a 0, São pro... Mas Palmeiras. por quê? Porque aquele, aquele sub-20 do Palmeiras é tratado como profissional. Tem todas as regalias de um profissional. E okay. aqui nós não temos isso. Como é que vai conseguir concorrer? Não tem como, não tem possibilidade. É questão de dinheiro, é questão de recurso. E o Sampaio já fez muito. Presidente Sérgio Foto já fez muito pelo futebol maranhense. A gente há de reconhecer e pedir para que o torcedor vá para campo. Para que o torcedor prestigie o seu clube. É pagando o seu ingresso que você consegue ajudar o seu clube. É o que a gente pede, é o que a gente deixa de mensagem para o torcedor maranhense. Beleza, então tá aí, hoje eu conversei aqui com o presidente da Federação Maranhense de Futebol, Antônio Américo, a quem eu agradeço, né, é, foi quando a gente conversou, ele, não, vamos acertar, pra, semana passada era pra não vir, mas não deu certo, é. mas hoje entrei em contato, ele, não, pode ser, pode ser hoje, vamos... Então, fechamos aqui. Agradecer o presidente. Obrigado aí. É, como o senhor falou, aqui o, o espaço está aberto para a gente falar sobre várias coisas. Está aberto novamente, se o senhor quiser voltar, o dia, okay. a hora, só marcar. A gente está aí para a gente conversar, ah, ótimo. continuar esclarecendo aí. Tá é é bom, para... chamar o Hans aqui para bater um já papo. Converse... Com já vocês. chamei. Fala com ele lá, porque eu já chamei é ele. É importante. É, chama é muito ele lúcido, lá. e muito sério, muito Sim, correto. Eu já chamei ele. Dá uma conversada nele lá, amoleça a coração dele lá. Vou falar com ele. Lá, falar né? com ele. <laughs> que eu já conversei com ele, já convidei. Vários convites já foram feitos para ele, para ele apresentar. É, é, aqui ah, o começar... lado jurídico também, pode ser ouvir o Márcio. O Márcio sim, sabe muito aí, aí desses, dessas situações que a gente enfrenta sim, juridicamente. Sim. É um cara altamente correto, um cara legalista demais. Sim, sim. Ele luta para que seja tudo dentro Baseado da lei. Seria lei. bom ouvir o Márcio sobre o tribunal, sim. sobre a, as, as pendências jurídicas que sim. a gente passa. E ouvir essa turma aí é, é, é sempre bom. Não, o, o Hans, o Márcio já também já. Não o convidei, mas já tive a, a, a ideia de convidá-lo também a respeito disso. Até mesmo para esclarecer para a gente é, muita gente que é não no, no assunto. É todas que quer as, falar as nuances né? ele, do futebol. esclarecer, exatamente, Exato. esclarecer. Agora o Hans eu já fiz o convite. Que tem né? tem muitas, muito, muitas decisões do Tribunal de Justiça Desportiva que foram polêmicas, Sim. como aquela época que a federação tirou a final de barra corda e colocou para a Imperatriz. 3. Um mês depois que, o, que a federação tirou. A, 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 final? aquela final lá de Barra do Corda, sem nenhuma atividade em campo, um, um lado do muro caiu. E se fosse naquele dia? Sim. Se, aí o torcedor não entende, acha que tava favorecendo o Sampaio, que mas, gente, o estádio não tinha condições para comportar. O senhor falou em Imperatriz, só para a gente fechar, tem alguma perspectiva, como é que está lá a questão do, do Eles Epifânio? estão reformando o Epifânio. Ah, e esse estádio, o Epifânio, ele não, não é do município de Imperatriz. Não, né? Ele é do estado do Maranhão. É, é até essa questão... Foi feita uma concessão por Jackson Lago, foi uma concessão para o município de Imperatriz. Administrar. administrar. Mas ele o, o estádio pertence ao, ao governo, Estado. É, ao tanto é que a, a Secretaria de Infraestrutura do Estado que está tá reformando, Mas está sendo reformado, né, presidente? Está sendo ele reformado. reformado né? Acho que para o ano já está funcionando Já, né? Com certeza. Então é isso, galera. Eu convidei, conversei hoje com o presidente Antônio Américo, com, dá uma conversada lá, o coração do, do homem lá, viu? Ver ele deve estar é tá assistindo também esse <laughs> sabe. Tá, que mas ó, ó, então, o homem aqui está pedindo, viu? É, sabe que eu já conversei, já pedi, conversei na época, eu entendi por causa que era. Para a pandemia realmente está. Uh mas agora o convite está feito, tá feito mais uma vez. Você que acompanhou ao vivo, muito obrigado. Você que vai acompanhar depois, não se esqueça de se inscrever no canal. Dessa forma que você incentiva a gente a continuar falando sobre futebol, em especial futebol maranhense. Meu amigo Marcos Pantoja, mais uma vez, muito obrigado ali na assistência. Gostou do estúdio aí, presidente? Muito bom. Muito gostei, bom, né? Infraestrutura é, legalzinha, legal. né? É o Estúdio Intéritos. Você pode procurar aí no Instagram. Estúdio Intéritos. Procura aí no Instagram. Você vai legal, ver. Se você quiser gravar o seu bom. podcast, seu curso, quiser gravar suas lives, pode procurar o Estúdio de do nosso amigo Marcos Pantoja, uma estrutura bem bacana aí para você um negócio fazer bem profissional mesmo, beleza? Dito isso, meus amigos, um forte abraço e até a próxima, valeu?